Bom dia a todos. Estamos chegando no final. De nossa parte, vamos sentir falta dos senhores, saudades mesmo. Espero que, nos, que ocorram, né, que sejam organizados outros cursos para nós nos reencontrarmos. É, há uma preocupação, claro, com a questão de quem se afastou do trabalho e, e aqui compareceu, e a USP demora um pouco para expedir certificados. Então, o aviso vai para o mesmo site onde os senhores é, fizeram a inscrição. Né? Então, entra lá no www.direito, depois vai pra, para o menu extensão, depois no submenu cursos. Eu vou pedir para o Valdir já deixar um recado ali. Dizendo para os senhores aguardarem a expedição de certificados. Mas, como há uma questão da frequência, então eu mesma vou dar estes certificados. Então, estamos passando duas listas: uma para os senhores colocarem o um e-mail para receberem o certificado, que um atestado, que compareceram. Vou fazer não é, com o timbre da universidade direitinho para o RH. E vou também ficar em contato com a nossa unidade de RH, lá com o Tiago Santos. Se ele tiver outra orientação, também farei. Mas de pronto já socorro com esse atestado, né, a partir já de segunda, ou de hoje à tarde, se der tempo. Mas o certificado da USP, os senhores, vão ter que aguardar um pouco. Ela é burocrática. Ela é um pouco demorada assim, para expedir o certificado. Essa é a nossa experiência. Mas vamos ficar cobrando, etc. Que provavelmente os senhores vão ter que comparecer aqui na sala do Valdir para retirar esse certificado. Mas pelo site a gente vai informando a, a chegada, a expedição do certificado. É, então vamos formar a nossa mesa de hoje de trabalhos. Né? É, já uh, o nosso tema: controles na execução orçamentária. Então, aqui estão professores, é, aqui estão é, especialistas de instituições importantes, daqui da própria universidade, do Tribunal de Contas, Secretaria da Fazenda, Secretaria da, da, do Planejamento. Então é, vamos lá, vamos chamar primeiro os nossos que hoje são anfitriões, né, os da casa. Né, professor Doutor é, Fernando Facur Scaff. É, ele é professor de, é, aqui livre docente do Departamento de Direito Econômico. Financeiro e tributário. Por favor, doutor Scaf, tome assento. Uh, professor doutor José Maurício Conte. Doutor Conte é juiz de direito, mas também professor livre-docente do Departamento de Direito Econômico, Financeiro e Tributário, aqui da Faculdade de Direito. Por favor, doutor Conte. E os nossos uh, visitantes? Talvez um pouco mais central aí, porque os senhores vão falar, né? Deixar as pontinhas para nós. É, os nossos visitantes. É, Dr. José Antônio Xavier. Dr. José Antônio Xavier é diretor técnico da Secretaria de Estado da Fazenda, por favor. Dr. José Antônio Parimoschi. Ele é coordenador da assessoria econômica da Secretaria de Planejamento e Gestão. E pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, doutor Alexandre Manir Figueiredo Sarques, Ele é conselheiro, substituto do Tribunal de da, e diretor de divisão do Tribunal de Contas do uh, Estado de São Paulo. O nosso. Uh, Vamos seguir, então, a seguinte ordem, né? Já combinamos aqui. Então, em primeiro lugar, vai se pronunciar, já de imediato, o doutor José Antônio Xavier, diretor técnico da Secretaria da Fazenda. Alô? É, bom dia a todos. Iniciando, então, esse nosso último dia aqui do, do curso aqui de transparência, integridade da administração. É, inicialmente agradecer né, o convite da professora Eunice da Corregedoria, em que nos honrou muito representar aqui a Secretaria da Fazenda, né, mostrar um pouco do, do nosso departamento que faz basicamente o, o trabalho de controle interno do, do Poder Executivo. É, então é, agradecendo e parabenizando também a professora pela organização do evento e por ter conseguido né, trazer tantas pessoas importantes aqui do, do governo do estado, especialistas, é, pessoas que realmente conseguiram trazer toda essa gama de informações para nós ao longo, ao longo da semana, que com certeza aprendemos bastante sobre toda essa questão de transparência, corrupção, controles. É, Ética e etc. no, no governo do, do Estado. É, então, como eu disse, né, representando aqui, o convite inicial foi feito para o doutor Roberto Yamazaki, que é o coordenador da administração financeira da Secretaria da Fazenda. Atualmente está como secretário adjunto do nosso atual secretário da Fazenda, Dr. Renato Vilela. Então, é, mas pela impossibilidade do comparecimento. Ele repassou o convite ao Departamento de Controle e Avaliação, no qual nós estamos representando aqui é, para falar um pouco de como o DCA, a Secretaria da Fazenda, faz esse controle, não só da execução orçamentária e financeira, mas com uma amplitude um pouco maior é, de controle e de auditoria dentro, dentro do Estado. É. Então, o Departamento de Controle e, e, e Avaliação, é, como eu disse, ele é vinculado ao gabinete do secretário da Fazenda e ele é o responsável pelas ações de controle interno do Poder Executivo do Estado de São Paulo. Com, atualmente ele foi não só o departamento, mas como toda a Secretaria da Fazenda, foi reorganizado pelo decreto 60-812 de 30 de 9 de 14. Então. É ali que estão, estão todas as nossas atribuições, toda a reorganização da fazenda e, especificamente, também é, o, o, o nosso departamento. O nosso departamento ele teve origem lá no final dos anos 60, né, mais exatamente em 23 de dezembro de 68, teve um decreto do governador Abreu Sodré criando o Departamento de Auditoria do Estado. É, o, o, o detalhe curioso é que no seu artigo 1 foi colocado que fica criado é, temporariamente, né, o Departamento de Auditoria do Estado com as atribuições tal, tal, tal e aí vinham algumas atribuições bem relacionadas à, à situação mais de, de orçamento e, e finanças e o, o, o temporário, né, acabou se fixando e ficando definitivo. Então o Departamento de Auditoria com esse nome. É, inicialmente vinculado à CAF, mas depois passando a, a vinculação ao gabinete do secretário, e permaneceu até hoje. Ao longo do tempo, é, o departamento foi oficializado. É, nos anos 90, foi criado a CECI, juntando Contadoria Geral do Estado, antiga sede, com né, coordenadoria das entidades descentralizadas, e, a, e o próprio departamento de auditoria se juntaram e se transformou em uma coordenadoria CCI, coordenadoria estadual de controles internos. É, essa coordenadoria também ficou por algum tempo, até que é, em 96 voltou a desvinculação. É, o des, virou DCI num primeiro instante, né? Departamento de Controle Interno é, e posteriormente Departamento de Controle e Avaliação que é o que o nome que temos até hoje já estruturado, in, inclusive recentemente pelo pelo decreto 6812, e é, é aí que, que tem todas as regras de todas as nossas atribuições, todos os nossos trabalhos referente ao controle interno do executivo e para a secretaria da Fazenda. É, então, dentro da secretaria da Fazenda, a gente pode dizer que tem duas grandes áreas, uma área é, que controla a Receita, né, que é a, a tributária, a coordenadoria da tributária, que controla a Receita do Estado, impostos, etc. E o que a gente chama o lado da despesa. É, e ali, além do DCA, temos a CAF, a Contadoria Geral do Estado, é, a parte de, de, de pagamentos, etc., que é todo um controle é, do lado da, da despesa, além da, das, das áreas meio né, que dão toda a estrutura para o. Para o trabalho. Então, em linhas gerais, essa é a situação, ou como nos colocamos dentro do âmbito da Secretaria da Fazenda. Na Constituição de 88, eu só demonstrando a nossa situação, o nosso amparo constitucional da nossa atuação. Então, na Constituição de 88, é, já dizia né, que os poderes legislativo, executivo e judiciário manterão de forma integrada sistema de controle interno. É, além do, da, do controle interno, além do, da, da Constituição Federal, temos também na Constituição Estadual um, um artigo que trata do mesmo assunto, né, com é, os poderes tendo que ter os seus controles internos. Então, o DCA, ele faz esse seu papel de é, controle interno do poder. Executivo, então nós temos que avaliar o cumprimento das metas previstas no plano plurianual, comprovar legalidade, avaliar resultados, eficiência e eficácia da gestão orçamentária e financeira, é, além de outras tal, e apoiar o controle externo no exercício da sua missão constitucional, que no caso é o Tribunal de Contas do Estado. Então, todos os nossos relatórios, é, todas as situações que a gente. Apura nas nossas auditorias são é, cópia né, de tudo que a gente faz é encaminhado para o Tribunal de Contas do Estado, que é esse papel nosso de controle interno. Então a gente tem constitucionalmente também que informar é, e apoiar o controle externo nas suas atribuições. Atualmente, não, não tão é, recente também, desde final de 2011, o DCA passou a integrar o sistema estadual de controladoria. Então, é, esse sistema estadual de controladoria, ele é composto basicamente pela Corregedoria Geral da Administração, que até está auxiliando aqui na promoção do evento, é, e juntamente com a Secretaria da Fazenda, por meio do DCA, é, Secretaria de Planejamento, Gestão Pública e IPGE formam é, essa sistemática de sistema integrado de controladoria. É, um, um, um dos exemplos que a gente tem dessa integração de, de, de sistemas de controle que a gente pode é, expor aqui é a situação relacionada ao cadastro o cadastro estadual de, de entidades. É, o governo do estado, é, com as várias notícias que saiam na imprensa a todo momento em relação a, a vários estados, governo federal, etc., é, a quantidade muito grande de convênios, contratos de gestão, etc., que os estados, o governo federal, etc., faziam com é, as organizações sociais, a, as ONGs. É, então o governo do Estado pegou e criou uma sistemática de controlar isso, fazendo uma certificação. É, então, o, pela lei, o decreto 57.501, o Estado somente faria convênio, contrato de gestão, etc., com entidades certificadas. É, e a corregedoria então implantou quase que em tempo recorde em um ou dois meses toda uma sistemática de, de controles e que a entidade para ser certificada ela teria que ter toda uma, uma questão documental toda uma situação e o, o departamento nosso o DCA ele participa e colabora no sentido de fazer a visita a visita em loco para perceber se a entidade realmente existe se ela é, tem realmente a, a sua diretoria se ela tem condições de estar tá executando as suas é, atividades que ela é, colocou no cadastro e, e demonstrou que, que tem competência para fazer então essa visita em loco é importante para verificar documentos verificar atas de eleição de diretoria se a entidade realmente existe se o local que ela tem ela tem condições de executar a sua atividade de fim etc etc esse trabalho foi importante porque é, foi um, um número considerável de entidades que se cadastraram para obter a certificação e que na hora da consulta a gente verificava ou ia no, no, no local acabava nem achando a instituição não existia ou então era um, uma, uma casinha pequena lá que não tinha a menor condição de e, e executar aquilo que na qual, para qual ela se cadastrou ou, de repente, pretendia fazer um possível convênio com, com o governo do Estado. Então, essa, essa situação já já assim já cortou uma, uma gama enorme de instituições que poderiam estar fazendo, é, de repente, algum contrato de convênio e fazendo um mau uso do, do, do recurso público. E o papel interno da corregedoria lá também, fazendo a sua situação de, de verificações complementares, a ponto de certificar a instituição. Então esse é um papel importante, né, que o, o sistema integrado de controladoria e, e toda é, e todo esse papel do DCA junto é, fez e, e a situação foi importante para evitar toda essa situação relacionada à corrupção, a, a mau uso de, de, de recursos públicos, etc. Então é, vamos dizer assim é um papel preventivo, porque depois que, que as coisas acontecem fica difícil achar e correr atrás. Então, é, é, na minha opinião, esse foi um trabalho muito importante desenvolvido. É, voltando um pouco mais aqui para o departamento, então, para o nosso DCA, é, junto, no plano estratégico, junto com a Secretaria da Fazenda, nós temos uma visão de, de ser reconhecido pelo governo e pela sociedade como órgão de excelência em apoiar o aprimoramento de políticas públicas por meio das melhores práticas de controle, avaliação e orientação. É, é essa essa ideia que a gente tem também dentro do departamento como sendo um, um controle interno é, é tentar tirar um pouco a a ideia de ser somente punitivo. Porque órgãos que, que, que possam punir, né, os, de repente, algum ato infracionário dentro do Estado, nós temos já ó, vários estabelecidos: né, o próprio Tribunal de Contas, Ministério Público, Corregedoria, Poder Judiciário, etc. E a gente sentia uma grande necessidade dos órgãos é, auditados, das unidades de despesa do Estado, uma deficiência no sentido de, de ter assim um auxílio uma uma espécie de uma assessoria aspas, é, de, de, de como fazer a coisa correta porque é, quanto mais conturbada uma unidade quanto mais é, quanto mais burocracia quanto mais dificultosa é a coisa é, mais fácil se torna os possíveis atos ilícitos então a gente é, além do trabalho de auditoria e é claro se se pega alguma coisa é, ilegal, ou alguma infração, claro que são remetidas aos órgãos superiores para de, devida apuração. Mas a gente tenta também fazer esse papel de assessoramento e de melhora do, do trabalho e, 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 na sequência, né, de controle do, do uso do, do recurso público. É, um, um outro um parênteses que a gente pode colocar: é, estamos tratando também junto com a Contadoria Geral do Estado tentar fazer um trabalho de auxiliar também a contadoria na implantação é, da nova contabilidade para que está convergindo, né, para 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 essa situação de um plano de contas que atenda as, inclusive as organizações internacionais. Eles chamam de de uma convergência internacional do da, da, das contabilidades para facilitar o o o trabalho e, e, e o próprio país ter uma contabilidade única. Então a Secretaria do Tesouro Nacional tem um modelo de plano de contas e é, em 2014 foi implantado pela Contadoria-Geral do Estado o, o novo plano. Então já estamos iniciando o segundo ano com esse novo plano de contas já relativamente adaptado à, à convergência internacional e muitas contas ficam com saldos absurdos, tal, inconsistentes e a gente está tentando fazer um trabalho aí de, de ajustar. É, as contas contábeis também. É, a nossa missão é né, contribuir para a melhoria da gestão dos recursos e das políticas públicas por meio de ações, como eu disse, de controle, avaliação e orientação. Eu vou dar uma passada agora rápida aqui no nosso organograma, como ele funciona né, dentro da Secretaria da Fazenda. Então, somos vinculados ao gabinete do secretário, é, tem a direção do departamento, temos sete controles de avaliação na capital. E essa separação ela é por secretaria. Então, o CCA1 cuida das secretarias, por exemplo, da Fazenda, Planejamento, Casa Civil, etc. CCA2, Secretaria de Segurança Pública. 3, Tal Secretaria. Quatro, Secretaria da Educação. E vai por aí afora. Então, na, nas sete divisões da capital, Capital e Grande São Paulo, o nosso trabalho é por secretaria. As auditorias são feitas por, nas secretarias. No interior, nós temos os centros regionais de controle e avaliação. Então são dez é, regionais e aí a atuação já não é mais por secretaria, já é por, pela região geográfica. Então todas as unidades dentro de uma região geográfica são auditadas por aquele CRCA. É, não, não há como fazer, porque numa mesma região a gente tem diretoria de ensino, tem hospitais, tem é, comandos de polícia, etc. Então são, é, as unidades são auditadas pela regional. É, mais próxima e de acordo com o decreto recente né, de setembro do ano passado nós temos três novos centros que, que, que fazem um trabalho mais interno o de custos públicos inovação e procedimento e de qualidade é, que estamos aí também montando praticamente essa estrutura para tentar é, avançar no nosso é, na nossa situação de controle do gasto É, então esse é mais ou menos o, o nosso mapinha de abrangência do DCA as 10 regionais que eu falei as 7 divisões, capital e grande São Paulo né? e depois as 10 regionais Santos, Taubaté Sorocaba, Campinas Ribeirão Preto, Bauru São José, Araçatuba Marília e Presidente Prudente então dessa forma a gente consegue abraçar todo o estado de São Paulo e a gente consegue então fazer auditoria em torno de mil UGS que é o o, o, o que existe né, de unidades de despesa dentro do Estado, gerenciado e controlado pelo sistema é, CIAFEM. Então, só para a gente ter uma ideia de universo, são quase mil UGEs, mas imaginem o seguinte: uma diretoria de ensino, que é uma UGE, ela tem em torno de 60 escolas vinculadas a ela. Então, por exemplo, uma escola, uma delegacia de polícia, ela não é uma UGE, ela está vinculada a uma UGE central. Onde, onde são realizados os gastos, empenhamentos e etc. Então, se a gente é, avançar isso, a, a, o volume de coisas que temos que auditar e verificar é absurdo. São 91 diretorias de ensino. Nessa média que eu estou falando, temos aí mais ou menos só no estado de São Paulo 5 mil e poucas escolas públicas, com cinco milhões de alunos. É, só de alunos temos mais do que a população do, do Uruguai. É, o nosso principal produto são os relatórios de auditoria, onde a gente coloca as questões relevantes é, identificadas nas auditorias, fazemos as recomendações com a intenção de sanar as irregularidades e, além de sanar as irregularidades, promover melhorias na gestão e nos resultados do auditado. Após a entrega do relatório, a gente monitora a implantação dessas recomendações, para ter o auditado sempre é, sob controle, se, se realmente eles estão é, colocando em prática o, as recomendações que a gente fez, e deixar ele né, cada vez mais próximo de um, de um, de um trabalho é, bom ou perto da perfeição, para que, vamos dizer assim, o órgão externo, que é o Tribunal de Contas, tenha pouco ou quase nenhuma recomendação é, a fazer, o que facilita, inclusive, o... A aprovação das contas do governador e etc. É, Mas alguns números. Em 2014 fizemos 583 relatórios, além dos trabalhos de auditoria, e também realizamos aproximadamente 800 vistorias, que são as vistorias que eu comentei nesse trabalho com a corregedoria. Esse trabalho de vistoria começou em 2012, então nesses três anos e pouco já, já estamos chegando perto de 8 mil vistorias. Então, fora toda a atividade das unidades do Estado, Ainda temos aí é, só de entidades, ONGs visitadas, é, que pretendem ter a certificação e para um, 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 para um possível convênio com o Estado, já estamos perto de 8 mil é, visitas feitas em três anos e pouco. E, e a ideia é que a coisa chegue a, a 10 mil, ou até ultrapasse um pouco. É só para dar mais ou menos um volume de situações, né? de um orçamento de 200 bilhões de reais. Quase metade né, relacionada à despesa com pessoal e encargos, e outros cento e poucos bilhões relacionados às outras despesas, que envolve né, todo esse universo que eu estou tentando dar alguns números aqui. É, temos três focos principais: é, conformidade de gestão, onde a gente verifica. A conformidade das coisas, atendimento de legislação e etc. É, avaliação de desempenho, onde temos um, um centro especializado em avaliação de desempenho, e aí a gente audita mais programas de governo. Então a gente pega alguns, é, não dá para pegar todos os programas de governo do Estado de São Paulo, mas selecionamos alguns por amostragem e fazemos toda uma verificação, desde. É, o gasto e a execução orçamentária e financeira, até mesmo e principalmente né, é, os resultados que aquele programa está alcançando, porque cada ação e cada programa ele tem alguns objetivos, algumas metas a serem atingidas, e é isso que a gente verifica também, fazendo um relatório e mostrando as inconsistências, é, os porquês que não atingiu, às vezes o programa foi mal dimensionado, não é nenhuma questão de não atingir a meta, e sim, é, ele foi mal dimensionado. É, é, são as situações que a gente coloca no relatório. É, as avenças com o terceiro setor, que além da certificação que, que é feita com a corregedoria, que eu já comentei, depois também elas são auditadas já com o convênio do Estado. Então, principalmente as organizações sociais de saúde, elas fazem o seu contrato de gestão e também ao longo do, do, do seu trabalho é, com o contrato de gestão, também são auditados e também são apuradas inconsistências, é, gastos irregulares, etc. etc. É, e, fechando, né, essa é a nova é, estrutura do departamento, que eu praticamente já comentei. Então, temos, temos os, os centros de de controle de avaliação de desempenho na capital e, e, e as regionais. É, fazemos uma capacitação constante do nosso corpo técnico, que hoje está em torno de 200 técnicos, mais ou menos. Cada centro de São Paulo tem de 12 a 14 técnicos, e o interior, de 8 a 10 técnicos cada, cada centro. Então, é essa quantidade né, diminuta de funcionários que a gente tem para auditar todo esse universo que eu estou comentando. E esses três novos centros que são importantíssimos para a gente, que é o de qualidade, que, que, que procura dar um refinamento em todo o nosso trabalho, que enquanto as áreas é, auditam e executam, né, o, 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 o centro de qualidade procura dar um refinamento em todos os nossos trabalhos, a área de inovação, que procura dar, agilizar os nossos trabalhos com ferramentas tecnológicas, etc. E o departamento de custos, que esse ainda está que a ideia é fazer um, algum trabalho conjunto com a Contadoria Geral do Estado para tentar fazer um trabalho de apuração de custos na área pública. Quanto custa um hospital, o atendimento a um paciente, quanto custa um preso, etc. A gente sempre teve números globais, mas a ideia é, é, é entrar um pouco mais a fundo e, e, e ter valores que, que, que serão de grande importância para gerenciamento né, dos gestores públicos. Essa, essa é a intenção nossa. De, de, de chegar nesses resultados. Então, era, era isso que eu tinha a passar aqui do nosso trabalho né, do Departamento de Controle e Avaliação da Secretaria da Fazenda e esse nosso trabalho de, de controle interno do, do Executivo. Ok? Obrigado. Hein? Muito Obrigada. Nós é, agradecemos, então, as informações, a exposição do Dr. José Antônio Xavier. E passamos imediatamente a palavra para o doutor José Antônio Parimokski, que é coordenador de assessoria econômica da Secretaria de Planejamento e Gestão. Bom dia a todas, todos. Vou pedir licença, professora, para ficar aqui, até porque fica melhor para a gente teleguiar. É sempre bom ficar perto das pessoas, mas enfim. Cumprimentar a senhora pela iniciativa pela oportunidade da iniciativa, pela importância da iniciativa, até porque realmente além dos alunos que naturalmente estão aqui com toda a disposição e abertos ao aprendizado e assimilação de conhecimento, temos também servidores públicos que estão dispostos a se qualificar e a ampliar a sua capacidade de compreender o estado e produzir serviços públicos melhores, que é o que todo mundo deseja ao final. E ao cabo. Cumprimentar aqui o Xavier, meu colega da Fazenda, o Dr. Fernando, o Dr. José Maurício, cumprimentar o Alexandre do Tribunal de Contas, enfim, cumprimentar a direção e a todos vocês. É, eu sou da Secretaria de Planejamento e Gestão, e eu vou falar um pouquinho daquilo que é o nosso papel principal, que é, é planejamento e orçamento. Bom, eu vou tentar fazer um paralelo muito rápido aqui entre os marcos legais, em que pese eu não ser advogado, sou administrador, mas, uh, público, mas eu vou tentar fazer aqui uma uh, uma interligação entre o marco legal e aquilo que o Estado hoje, é, enquanto provedor de serviço para a sociedade, é, faz no âmbito do planejamento e do orçamento. Uh. Então, o orçamento, né, eu diria que é um dos principais, é o sistema nervoso central do nosso país, do ponto de vista do conjunto dos recursos que a gente tem que reunir para poder, inclusive, atender aos serviços e necessidades da sociedade. Ele está previsto na Constituição Federal, no artigo 165. Né, então, o Poder Executivo tem por obrigação, todos os anos, é, estabelecer leis que vão na direção de se fazer os planos e o orçamento público. O plano plurianual, que é um plano de médio prazo do Poder público, onde ele coloca as suas pretensões para os quatro anos subsequentes, e é feito no primeiro ano do governo que entra. Depois vai ter um esquema mais para frente, eu vou mostrar para vocês que é interessante o que o legislador pensou para ele, inclusive, é, perpassar para o governo seguinte para haver continuidade né, no plano da gestão, as diretrizes orçamentárias, que é uma prévia uma preparação do plano orçamentário, e o orçamento anual, onde a gente aloca os recursos necessários para fazer o atendimento a todas as demandas da, da sociedade. E eu frisei ali o, um, um parágrafo, o terceiro, aonde ele dá uh, um highlight sobre a questão da execução orçamentária, que é um pouco o objetivo dessa conversa aqui hoje para mostrar a importância da execução orçamentária e dos links que a gente vai fazer com relação à participação, ao acompanhamento, inclusive pelo cidadão, né, o controle social e conhecer os recursos públicos para poder, inclusive, fiscalizar a atuação uh, do Poder Executivo. Uh, eu não vou ficar repetindo, porém é o seguinte: a gente tem na nossa Constituição né, todos, os, eh, todos os dispositivos que tratam dessa questão. E eu mencionei um pouco mais específico, que está na Lei 420, que é uma legislação que normatiza, inclusive, a gestão das finanças públicas. E tem um dispositivo que ele dá conta né, de falar um pouco sobre essa coisa do controle orçamentário: né, como é que se faz o controle da execução orçamentária. E o Poder Executivo, então, ele é responsável pela elaboração ele tem que fazer a execução ele tem que fazer o monitoramento ele tem que fazer a avaliação e a contabilização dos registros né, dos recursos que são que tramitam no âmbito é, do seu, da sua esfera de competência e é, a, essa, a essas atribuições né, tem é, o controle interno que já foi abordado aqui pelo meu colega da fazenda e tem três pontos né, que são três tipos de controles essenciais ao Estado para que ele realmente seja efetivo. Além de ser eficiente e eficaz, é, ele precisa ser efetivo. Né? Depois queria até fazer uma observação no ponto que chegar no controle externo do Tribunal de Contas, com relação a um trabalho novo que está sendo desenvolvido, que eu acho que é uma evolução no campo da administração pública, principalmente no campo é, da gestão. Então, esses três pontos são todos os atos. Tem que ser legais, ou seja, você não pode estabelecer, estimar uma receita que não seja instituída por lei, então você não pode inventar receita, essas receitas todas têm que ter legalidade para constar da peça orçamentária, assim como toda despesa também tem que ter lá uma obrigação, tem que ter uma, uma, um princípio de legalidade por trás dela para ela poder constar da, do, do planejamento e do orçamento. A fidelidade funcional dos agentes públicos, que o meu colega também já passou um pouco aqui rapidamente para vocês, mas é a, a obrigação do agente público de guardar os valores públicos e de ser probo, né? por isso que isso tem a ver, inclusive, com a atuação do controle interno. Quer dizer, probidade administrativa é obrigação, é valor. E isso é essencial para que a gente tenha. É, a atuação no âmbito da competência de se fazer orçamento, de se gastar o dinheiro público e de se fiscalizar a destinação do dinheiro público, a gente precisa muito dessa rede de agentes públicos qualificada e com esse compromisso, e que inclusive está previsto nas leis brasileiras. E do cumprimento dos programas. Né? Se fazer um orçamento significa fazer um programa. Né? Tanto é que o orçamento, programa, nasceu nos Estados Unidos na década de 50. Né? Hoje a gente chama só de orçamento, mas enfim, ele tem essa qualidade de propiciar programas que levam serviços, obras e benefícios para a sociedade. Ali é o controle interno. Então, o Estado está preparado para fazer o seu controle interno. Ele tem toda a sua estrutura. A Secretaria de Planejamento, por exemplo, é o órgão central de planejamento e orçamento do Estado, do Poder Executivo Estadual. E aí você tem todos os instrumentos e todas as unidades que fazem esse trabalho de controle interno. E aí você tem no âmbito externo o controle externo, que é exercido pelo poder legislativo ele tem por missão fiscalizar a aplicação dos recursos públicos e fiscalizar o cumprimento da lei orçamentária que ele inclusive é quem aprova. e as contas do poder executivo elas são submetidas anualmente ao poder legislativo e ela só é deliberada após o parecer do tribunal de contas que faz todo o trabalho técnico necessário para a avaliação, né, para o monitoramento dos programas, das ações, das metas, e, naturalmente, da contabilidade pública, do acompanhamento adequado do uso dos recursos públicos. Né. É, e aqui eu queria já fazer esse parênteses que eu comentei. Está aqui o Alexandre, não sei se ele vai abordar ou não, mas é importante, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo está produzindo uma inovação, que vai na linha de a gente não só olhar mais é, para a contabilidade pública, ou seja, é, a gente vai olhar pela perspectiva da fiscalização dos números e aferir se a contabilidade está adequada, se os números estão corretamente apropriados, lançados adequadamente, aprova-se as contas. Não se olha para a efetividade do gasto, ou olha-se ainda muito pouco, e a proposta do tribunal é que passe a ter um peso muito mais relevante, não só olhar. Técnico, legal e naturalmente material, do ponto de vista da apropriação dos recursos, isso precisa ser cumprido, não tem jeito. Porém, a gente não vai falar mais só sobre eficiência, né? que seria você fazer mais com menos, ser eficiente no uso do recurso público, e a gente não vai falar só de eficácia também, de gastar bem o dinheiro público, a gente vai falar de efetividade, que é saber se o hospital foi construído com o menor recurso possível e está atendendo as pessoas. Se é saber se o IDEB, que é o indicador é, que mede a qualidade do ensino público, se ele está é, melhorando e se os recursos públicos aplicados no ensino estão produzindo os resultados que a sociedade espera. Então, acho que esse salto de qualidade que o Tribunal de Contas de São Paulo está se propondo a colocar em prática é algo realmente inovador e, na minha opinião, é, ele preenche um pouco o espaço da reforma administrativa do, do setor público, que infelizmente depois de 95 é, que teve muitas mudanças, na Constituição principalmente, depois ela parou. E hoje a gente, a gente tem uma carência muito grande de não ter continuado o processo de reforma da administração no, no Brasil, e hoje a gente tem realmente fragilidade. Você abre o jornal todos os dias, hoje tem um novo escândalo. Tá? Tem tudo a ver com o que a senhora propôs aqui, com o curso, enfim, com a temática. E cada vez que a gente abre o jornal, parece que há uma concorrência, né? Quem é que rouba mais? É, agora tem um desvio de 19 bilhões de reais na Receita Federal, maior do que o escândalo, talvez, do petrolão. Enfim, com todo esse ferramental, com toda essa proposta que se tem de gastar bem o recurso, fiscalizar o uso do recurso, ainda assim a gente tem agentes públicos que estão desviados da sua função, da finalidade, é, que têm é, compromissos privados é, com grupos com pessoas, inclusive bandidos, e que sangram o nosso país. Com todo esse ferramental, com todo arsenal que a gente tem de controle. Mas, infelizmente, parece que a gente precisa realmente mais de pessoas, de valores, do que de mais leis. Essa é a minha opinião. Mas, enfim, quando a gente olha na perspectiva da transparência da gestão fiscal, a Lei de Responsabilidade Fiscal é um marco importante. Ela veio em 2000. Aliás, nas finanças públicas tem. É, antes da LRF e depois da LRF. Infelizmente, ela está um pouco avacalhada. É, é, período 2000, 2003 para cá, a gente vem tendo realmente uma degradação muito grande do ponto de vista do respeito à lei de responsabilidade fiscal. Vocês acompanham, né, a imprensa provavelmente lê em jornais, no final do ano passado, o governo central, o governo federal, precisou mudar a LDO, para não ser responsabilizado, porque é crime de responsabilidade quando você estabelece uma meta fiscal lá para ser cumprida, a meta de esperado, para mudar para a presidente da República não ser responsabilizado. Isso não vale. Esse tipo de jogo está errado. Então, não é honesto, não é correto com a sociedade. Mas, enfim, ainda acontece isso. E você tem uma ferramenta extremamente importante que, se seguida, não sangra o Estado. Ao contrário, previne. Ela previne, ela se antecipa, ela fortalece o planejamento, ela responsabiliza, inclusive, o gestor público. E isso é muito positivo, mas, infelizmente, ela tem sido relegada a um plano secundário. Os nossos legisladores, inclusive, a toda hora querem mudá-la, né, para torná-la mais flexível. Porque a lei de responsabilidade fiscal, meus caros, na época que as vacas estão gordas, quando a arrecadação do Estado cresce, é muito fácil aplicá-la, é muito simples. Quando a vaca emagrece, quando começa a aparecer as costelas, então, como é o período que nós estamos vivendo agora, é muito complicado. Ela é dura, mas ela permite o equilíbrio entre a receita e a despesa e ela garante que o orçamento público seja executado sem levar o Estado a déficit, sem endividar o Estado e, naturalmente, sem fazer com que o cidadão precise pagar mais tributo, que ao é final, e ao cabo, é o cidadão que paga a conta, é o contribuinte que paga a conta. No artigo 48 da LRF, ela tem um dispositivo que ela trata desse instrumento de transparência e ele tem a perspectiva, ele criou uma perspectiva é, de colocar pelos meios eletrônicos, dar acesso ao cidadão a todos os planos, orçamentos, legislações, todas que têm a ver. Com prestações de contas, enfim, os relatórios resumidos da execução orçamentária, que é o tema que nós estamos tratando aqui, e os relatórios de gestão fiscal, que a cada quadrimestre, a lei de responsabilidade fiscal, divide o ano em quatro. Então, a cada quadrimestre, o Poder Executivo, não só do Estado, dos municípios, da União, tem a obrigação, inclusive, de apresentar os relatórios de gestão fiscal. Ele está disponível nos portais de transparência de cada um dos órgãos de governo, e ele, inclusive, é apresentado pelos secretários de fazenda nos respectivos nas casas legislativas. Então, veja, a gente tem um trabalho aqui muito intenso e que na prática ele não gera muita coisa, porque as pessoas não participam, as pessoas não se apercebem. E mais à frente eu quero fazer um comentário da nossa evolução, que eu acho que nós evoluímos, mas ainda falta. No, no campo do, vou chamar, no marco legal, a gente não tem carência de leis, talvez a gente tenha carência de formas ainda. A gente não consegue se comunicar adequadamente, a gente faz as coisas talvez. Quando a gente coloca alguma coisa no portal de transparência pensando é, no próprio servidor público e não no destinatário que é o cidadão. Falar em empenho, ressapagar, é, é, enfim, essas expressões todas que as pessoas talvez não estão habituadas no dia a dia, fica muito difícil as pessoas compreenderem. Então a gente precisa fazer um translate, precisa ligar uma tecla SAP. E se não for feito isso, a gente vai continuar tendo um ferramental fantástico, mas muito pouco utilizado. Então tem um dispositivo, ou seja, que garante. A transparência. É, a lei de responsabilidade fiscal, inclusive, ela foi reformulada nesse quesito transparência agora em 2009. Houve uma, uma, uma lei, a 131, uma lei complementar, que emendou o artigo 48, e ele trouxe uma novidade que para mim é muito importante, porque o cidadão brasileiro, inclusive, tem uma característica diferente, ele não é proativo no sentido de buscar a informação, eu acho até que isso está mudando, até pelo nível de... De comportamento das pessoas diante, inclusive, dos desmandos que a gente está vendo aí pelo país afora, diante das manifestações, mas ainda assim, para comunicar o cidadão com relação ao uso dos recursos públicos, ainda existe muita dificuldade dele ele buscar, por dois problemas. Primeiro, porque realmente é muita informação. Segundo, é aquilo que eu comentei aqui rapidamente com vocês: a forma ainda é muito ruim. Ela é boa, mas ela é ruim. Ou seja, se você entrar lá hoje no portal de transparência do governo do Estado, por exemplo, você vai encontrar. Todas as informações que você busca, todas, não tenho dúvida que não falta nada lá, mas compreendê-las, interpretá-las já é um outro papo, é mais difícil. Esse é o desafio, a gente tentar fazer realmente uma versão para o cidadão, para o contribuinte. E isso, naturalmente, tem que ter um esforço não só do gestor, do técnico, muitas vezes, não é culpa do técnico de finanças lá, o técnico que faz a gestão, porque ele conhece linguajar, ele é apropriado para ele. Mas ele não é especialista em comunicação, ele talvez não consiga fazer isso. Então precisa de um esforço muito grande no sentido de comunicar melhor. E o Brasil, gente, é o único país do mundo que tem o Estado Nacional e os Estados Subfederados com portal de transparência. Hoje é obrigação. Todos os municípios, os 5.565 cidades brasileiras, hoje têm que ter portal de transparência. E ele tem que pormenorizar essas informações da execução orçamentária, do gasto do dinheiro público em tempo real. E isto é uma cobrança inclusive porque ele pode ser responsabilizado. Não tem, se vocês compararem os modelos de outros países mais desenvolvidos, existe sim a dinâmica de você prestar contas, principalmente usando os meios eletrônicos, mas ninguém tem o nível de detalhamento que o Brasil tem. E, infelizmente, aí naturalmente tem de novo a perspectiva da desse compromisso com a sociedade, ela precisa ser realmente melhorada, porque nós precisamos melhorar o nível de comunicação que a gente faz, aí sim para o cidadão poder é, é, entender melhor para onde está indo o dinheiro dos impostos que ele paga. Mas a lei de responsabilidade fiscal, como eu disse, inovou. Ela, ao invés de esperar o cidadão perguntar para o governo, olha, onde é que está indo o dinheiro da educação? A escola que estava programada foi construída ou não? Enfim. Isso já está disponível, então é o que a gente chama de transparência ativa. É, o Estado vira um agente ativo e ele entrega a informação antes que lhe perguntem. E as perguntas aí ficam mais pormenorizadas, ou seja, pode ir direto naquilo que as pessoas têm mais interesses específicos ou da sua comunidade. E o macro ficaria disponível, está disponível. Participação popular. Né? Eu estou indo um pouco na linha aqui de falar do, do plano. Do orçamento, da disposição que tem de acompanhar a execução, da participação das, do cidadão e da transparência. A Constituição, que é, a gente resolveu chamar de cidadão, porque ela atribuiu um conjunto enorme de interesses para a nossa sociedade, de, de, de direitos para a nossa sociedade, é, ela instituiu muitos mecanismos de participação popular. Hoje, eu diria para vocês, eu volto aqui a afirmar, nós não temos carência de legislação que ampare. As formas de participação do cidadão com relação àquilo que ele pretende com relação à fiscalização dos recursos públicos, enfim, a participação na definição das políticas públicas. Então, nós temos um dispositivo no artigo 5 da Constituição, que dá o direito à informação, à petição, a participação em colegiados, em conselhos para definir as políticas públicas, a possibilidade, inclusive, do cidadão fazer. Verificações de regularidade por meio de ações populares, por meio inclusive de requerimentos aos órgãos externos de controle, ao Tribunal de Contas, ao Ministério Público, enfim, não falta amparo para que o cidadão se defenda. É naturalmente que isso tudo dá trabalho. De qualquer forma, a nossa legislação hoje traz todo esse acabouço necessário e tem uma inovação, a Lei de Acesso à Informação, que eu coloquei ali junto. Não, não, não estou mencionando ela especificamente, mencionei lá no tópico. Enfim, ela é, é um avanço. O cidadão, inclusive, hoje tem uma ferramenta extremamente importante para poder cobrar do poder público que ele entregue a informação para ele num prazo determinado. E tem uma penalização caso o administrador público não entregue. E isso é muito importante, é uma evolução que os países desenvolvidos já tinham e que nós passamos a ter desde 2011. E isso é, tem ganho um certo destaque, enfim, tem muita gente que nem sabe ainda. A própria imprensa, gente, para vocês terem noção, uma parte da imprensa não sabe usar essa lei de acesso à informação. Às vezes tem até matéria nos jornais deles mostrando como é que tá a lei de acesso à informação, mas eles muitas vezes não usam. Isso é uma coisa interessante. Aqui eu estava falando da questão do, do controle social né, e da transparência, como é que elas, é, como é que eles se intercalam, né? Como é que eles trabalham aqui? Então, a atuação conjunta entre o governo e a sociedade, ela resulta em ganhos econômicos, sociais e culturais. Né os ganhos econômicos, né, é, permite com que a gente realmente não seja sangrado pela corrupção, que infelizmente hoje o Estado brasileiro demonstra até uma certa fragilidade no sentido de tanto controle que existe, de tanta instituição que existe, e a gente vê o Estado sangrar numa parte importante é, de uma das suas empresas, e naturalmente isso é repetido em outras esferas de governo. Os ganhos sociais, né, que tem a ver com os serviços públicos, que é o que o cidadão exige hoje, ele quer serviços públicos, ele paga um imposto muito alto. A gente brinca que o Brasil tem o imposto da Suécia e tem o serviço da Zâmbia. Né? E isso é muito ruim, porque o retorno para o cidadão, quando tem o retorno, ainda, ele pode reclamar. Tem alguns casos que nem o retorno tem. E aí tem os ganhos culturais, que é o fortalecimento né, dos valores da cidadania, enfim, que é aquilo que a gente está preconizando. Ou seja, o ferramental está disponível, só precisa ver se o cidadão realmente está usando. E acho que talvez precise um pouco mais aí para poder um pouco mais de comunicação. E mais adequação, mais, é, precisa ser mais amigável, né, como a gente chama. Bom, aqui é o ciclo orçamentário, gente. É, dado aqui a questão legal, vou mostrar um pouquinho o ciclo orçamentário. Então, o Poder Executivo tem que fazer o plano plurianual, é um plano de quatro anos, é, isso ele faz no primeiro ano de governo, assim que assume. Então, nós estamos nesse momento, por exemplo, o Governo de Estado está preparando o plano plurianual que vai de 2016 a 2019. Vejam vocês que o último ano do PPA sempre fica para execução do governo seguinte, ou seja, o legislador brasileiro, quando estabeleceu isso na Constituição, é a, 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 o ideário dele foi transferir a possibilidade de não haver a solução de continuidade, ou seja, que haja a continuação das ações de Estado, que o plano seja um planejamento de Estado, até porque é um plano de médio prazo. Esse plano trata de ter um diagnóstico da situação, dos objetivos estratégicos do Estado, das obras estruturantes que o Estado pretende fazer. Cada ação que está nesse plano tem que ter indicadores para mensurar, inclusive, o desempenho é, desses programas e dessas ações que estão. Tem que ser regionalizado e tem que prever os recursos. Anualmente, até abril, a gente precisa fazer a lei de diretriz orçamentária. E nela a gente define as metas. Né, e os produtos que nós vamos estabelecer com prioridade e que vão ser colocados os valores no orçamento, que é a LOA, que a gente sempre faz aqui no Estado de São Paulo, a gente tem uma Constituição Estadual, nós entregamos a LOA aqui na Assembleia Legislativa em 30 de setembro. A Constituição Federal prevê que o orçamento federal seja enviado até 31 de agosto para o Legislativo. E o orçamento, ele coloca os valores nos programas e nas ações que você estabelece como sendo a prioridade. Então, esse é o circuito que se preenche do ponto de vista dos planos e orçamento. E depois, naturalmente, tem a execução, tem o monitoramento da execução, tem a avaliação daquilo que está sendo executado, e aí volta-se lá para o início depois para você referendar o planejamento ou para você corrigir aquilo que não está indo bem. Eu acabei falando as duas juntas, mas enfim, aqui dá essa noção que eu estava dizendo para vocês: né? quer dizer, o PPA do governo anterior sempre pega o primeiro ano do governo novo. Então, por exemplo, é que no caso do Estado de São Paulo, como é uma sucessão é, dele para ele próprio, mas neste ano, em 2015, nós estamos executando o último ano do PPA que foi feito lá em 2011, que segue de 2012 a 2015. E agora nós estamos começando a preparar o PPA que vai de 16 a 19 e nós temos que encaminhar o PPA até 15 de agosto para a Assembleia Legislativa, e ato contínuo, em 30 de setembro, já mandar a lei orçamentária do exercício seguinte para o Legislativo avaliar e aprovar. Aqui, só para vocês saberem, algumas vinculações orçamentárias, ou seja, o sistema público de orçamento do Brasil ele é engessado, né? infelizmente, a maior parte dos recursos estão intertravados, algum por motivos absolutamente justificados e nobres, outros nem tanto, mas, enfim, é uma sistemática perigosa, Vinculação é bom né? é, em algum momento, em algum momento ela não é tão boa assim, até porque começa a desperdiçar dinheiro público. As vinculações principais do Estado de São Paulo tem na sua Constituição, ele aplica 30% em educação, o, o, os municípios no Brasil aplicam 25%, é, saúde 12%, é, os municípios aplicam 15%. O governo federal deveria na emenda constitucional aplicar 10, porém não ficou definido, ele aplica aquilo que ele acha que tem que aplicar. Dívida com a União, a gente compromete 13% da receita é, líquida real todos os meses em pagamento da dívida que tem com a União, porque a Lei de Responsabilidade Fiscal que eu falei para vocês lá em 2000, o país antes disso, gente, estava numa tanga danada. Todos os estados e municípios, principalmente os grandes, estavam endividados. E a ação antes de você editar uma lei nova que disciplinou as finanças públicas de um jeito mais inteligente foi no sentido de você é, renegociar todas as dívidas, concentrando na União essa negociação, alongando o perfil dela para 30 anos. E ela ficou muito cara, naturalmente, com o tempo. Agora foi, tem uma lei que foi aprovada que vai dar um alívio para esses estados e municípios, é, diminuindo um pouco aquele nível de comprometimento. Alguns em estoque, outros no pagamento. É, as vinculações que a gente estabelece aqui na nossa LDO, o Estado de São Paulo tem três universidades públicas, ele destina 9,57% do orçamento todos os anos para três universidades, a USP, a Unesp e a UNICAMP, nós estamos falando de algo em torno de 10 bilhões de reais esse ano, a FAPESP também, que é um órgão de pesquisa do Estado de São Paulo, tem 1% da receita corrente líquida, e a habitação também tem 1% destinado ao ICMS para sua recadação, é, para sua aplicação. É, falfurou aqui, tinha uma tela aqui que tinha os limites, né? A lei de responsabilidade também estabeleceu limites, e é interessante: a lei de responsabilidade ela estabeleceu limites prudenciais, ou seja, gasto com pessoal. Vou dar só um único exemplo: pode gastar 54% da receita corrente líquida com pessoal. O que, que acontece quando chega em 90%? O Tribunal de Contas dá um alerta. É, o Tribunal de Contas inovou, inclusive, trazendo esse alerta com 90%. Quando você bate 95% dos 54%, que é o seu limite máximo, aí você entra no limite prudencial. Aí você não pode mais dar reajuste, você não pode mais contratar, você não pode expandir a despesa, sem, inclusive, tomar medidas para você voltar a sair do limite é, é, prudencial. Então, a lei de responsabilidade fiscal ela é inteligente, ela antecipa, inclusive, o fato se o administrador for eficiente. É, sistemas integrados de gestão. Aqui no Estado de São Paulo, o meu colega estava falando para vocês da auditoria, como é que ela atua e tal. Nós temos o, o que vocês, naturalmente, na área privada, né, conhecem talvez por mais, é, enfim, mais afinidade, é o que a gente chama de ERP, que são um conjunto de sistemas necessários para você fazer a gestão. O Estado de São Paulo tem um RP, que é um GRP, na verdade, que é um sistema governamental, que prevê todo o suporte necessário para a gente fazer essa estrutura de programas, de ações, do plano plurianual, da lei de diretriz, dos orçamentos anuais, da execução, é tudo automatizado, gente. Esse processo hoje não é manual, é um processo seguro, é um processo eficiente, e é um processo que ele ganha qualidade na medida em que ele é exposto depois, todo o conteúdo dele, no portal de transparência, prestando contas, enfim, os sites do governo que vocês entrarem, vocês vão ver que esses dados estão todos disponíveis. Essa estrutura, inclusive, eu estou adiantando aqui, ela é by web, ou seja, está disponível pela internet. É, o próprio gestor pode trabalhar à distância hoje, se ele quiser, da casa dele. Eu, por exemplo, no meu celular, despacho alterações orçamentárias, despacho manifestações prévias, que são ferramentas instrumentos necessários para se fazer a despesa. É, e envolve um processo de organização muito grande, né? e a gente tem que trabalhar isso permanentemente. Aqui dá para vocês terem uma noção: o PPA, e a IALOA, né? e o CIAFEM, que é o sistema orçamentário, tudo isso desemboca lá no portal da transparência, no portal de governo aberto e no portal da Secretaria de Planejamento, no portal da Secretaria da Fazenda, ou seja, todos esses dados estão disponíveis. Embaixo, a linha azul, gente, são todos os sistemas que trafegam dentro desses, é, desses instrumentos e que eles suportam esses instrumentos. Então, tem um conjunto enorme, tem o um monitoramento de programas e ações, tem as informações gerenciais do PPA, tem acompanhamento de investimentos, tem os sistemas de tabela de conversão, porque muda-se muito a classificação orçamentária de um ano para o outro, enfim, reformas administrativas, cria-se uma secretaria, extingue-se outra. Tem sistema de previsão de receita, sistema de alteração de orçamento, enfim. Tem um conjunto muito grande de informações ali, todas eletrônicas que se amarram entre si e garante uma execução muito mais inteligente. Aqui é o site da Secretaria de Planejamento, se vocês entrarem lá, vocês vão ver que tem o conjunto de informações. É, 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 eu não falei, mas enfim, a gente tem, além dos meios eletrônicos, tem as audiências públicas, então o cidadão pode participar quando está se fazendo o PPA, LDO, orçamento, ter os momentos das audiências públicas, que são presenciais, e também eletrônicas, virtuais, ou seja, as pessoas que não querem participar presencialmente, podem participar eletronicamente. Eu coloquei um paralelo aqui. Hoje a gente não tem só o Estado que provê a informação para o cidadão poder fiscalizar o uso de dinheiro público. A gente tem, por exemplo, sites como Para Onde Foi o Meu Dinheiro. É uma organização não governamental que montou um site, é a Rede Nossa São Paulo. Ela, inclusive, atua muito aqui na capital, não atua no Estado, mas tem um modelo de atuação extremamente interessante e que favorece a compreensão do cidadão mais do que, talvez, se olhar pelo aspecto do site, vou chamar, da, da, da ação governamental. Aqui ele está muito mais traduzido para aquilo que o cidadão está mais acostumado. É muito mais simples e tem uma atuação interessante, o cidadão pode, inclusive, utilizar. Ele chama: Para onde foi o meu dinheiro? Muito interessante. A Folha desenvolveu um, um, um conjunto de jornalistas Folha, da Folha de São Paulo. Desenvolveu como é gasto o dinheiro dos impostos. Enfim, tem lá o orçamento federal, o orçamento estadual, o orçamento municipal. É muito interessante, está ali o link. Se vocês entrarem, você consegue verificar e comparar, inclusive, as estruturas administrativas, o tamanho do governo. É, Por que o governo federal tem 39 ministérios? Se isso é muito, se isso é pouco? Por que o governo estadual tem 25 secretarias? Por que a prefeitura tem X, que eu não sei qual é o número, mas enfim. É, e entender as modalidades de aplicação do recurso. Meu município, isso aqui foi criado por um menino, um garoto. Ele criou esse site, é muito interessante. Você entra ali, escolhe o município, e você tem todos os números que ele arrasta da Secretaria do Tesouro Nacional, onde estão todos os dados dos municípios, e aí ele coloca à disposição um conjunto enorme de informações para o cidadão. Muito interessante. Faz, inclusive, alguns gráficos para comparar. Muito legal. Muito simples, inclusive. Nós temos uma notícia triste. Aquele gráfico ali que está tá ruim para enxergar, enfim, porque é uma colagem de uma matéria que cê no jornal, não tinha em meio eletrônico. O Brasil caiu no ranking global de transparência, apoiado pelo Banco Mundial. Toda vez que a gente mede índice de corrupção e transparência, nós estamos regredindo. Isso é uma notícia muito ruim para o Brasil, porque, de novo, ele tem o um arcabouço jurídico necessário para poder fazer uma boa gestão, para poder fiscalizar e apoiar o cidadão a fiscalizar o uso do dinheiro público. Mas, infelizmente, as instituições é, elas estão deixando a desejar. Quer dizer, Os governos precisam ser mais estadistas, os governantes precisam voltar-se mais para ser estadistas do que governantes com próprios planos de. É, renovação dos seus mandatos políticos a cada quatro anos. Isso realmente torna a administração muito pobre, muito ruim e, naturalmente, traz um pouco esse, esse desânimo da sociedade em não acreditar que o poder público realmente está usando dinheiro público para poder devolver para ele os serviços públicos que ele precisa. Aqui rapidamente eu encerro, professor. Eu já pedi desculpa pelo adiantado aqui. Enfim, acho que dez minutos não dava para falar tudo, mas enfim, é, aqui é mais ou menos como é que está dividido o orçamento de 2015. A gente tem 36% do total, o orçamento do total do Estado desse ano, gente, 204 bilhões de reais. Era 204, nós já contingenciamos 6 bilhões e meio de partida, em razão da frustração econômica que existe pelo nível de atividade que está realmente muito deteriorado. Nós não vamos arrecadar o que a gente projetou. Para vocês terem uma ideia, quando a gente estava fazendo esse orçamento lá em julho de 2014, a economia não estava essa tanga, naturalmente, tinha sinais de que ela ia realmente dar algum alguma capengada, mas nós usamos 1,5% de PIB e 6,1% de inflação para fazer as projeções. Hoje, a projeção de inflação é de 8,12% já, e a projeção do PIB é menos 0,9%. Então, vejam vocês, nós já perdemos 6,5% só de ter ficado parado. Então, contingência de despesa, não deixa executar ato responsável do governador para realmente não colocar o Estado em dívida. Executa menos? Executa menos. É igual em casa, não tem jeito. Não tem todo o dinheiro, vai parcelar. Não tem todo o dinheiro, vai postergar a obra. Enfim, é assim que o Estado trabalha, é assim que o Estado se dedica a gastar bem o dinheiro do contribuinte. Pessoal, encargo 36%, sentenças judiciais, aliás, uma mudança fantástica né, nos precatórios. Aliás, não sei se vocês viram, tem um gatinho, ali tem um jabuti, né, que chama em Brasília, né, jabuti em cima de árvore, diz que é enchente ou mão de gente. O, o STJ. Quando ele foi modular, ele tinha só que modular, acho que o efeito, daquilo que foi a Adim contra o, a, a emenda constitucional 62, que tratava do pagamento dos precatórios. Mas ele colocou lá duas coisas, até importantes para o Estado. Uma, 50% daquele fundo que fica lá garantindo é, aquelas ações tributárias né, que se alongam por um tempão, você vai poder usar para quitar os precatórios. Isso eu acho que é bom. A outra tem a ver com uma coisa que o Estado abomina, que é chamada compensação. Você vai poder trocar o precatório, seu ou de terceiro, com dívida tributária com o Estado. A compensação ela não estava prevista na emenda 62. Que modulação é? que modulação é essa? Né? Que modulação eles estão legislando? Enfim, só para vocês entenderem como é que o nosso país funciona. Então o legislativo não legislou, o, o judiciário está legislando e o executivo está capengando não está fazendo o papel dele. Enfim, é isso. É, essas são as considerações que eu queria fazer aqui. Nós temos marco legal, nós temos um conjunto de instituições preparadas para poder atuar bem, mas preciso realmente melhorar a qualificação do serviço público, não tem jeito. Isso é um investimento permanente que se faz e nós precisamos que o cidadão realmente seja ativo. Até porque o Estado está proativo e entregando as informações. Se, aco se acontecer este casamento Estado-sociedade de maneira mais harmônica, certamente nós vamos ter, naturalmente, um Estado cada vez mais eficiente e cada vez melhor e livre né, dessas, desses males, dessa chaga da corrupção que realmente estraga o nosso país e detona qualquer possibilidade do cidadão acreditar que tem futuro. Muito obrigado, gente. Agradecendo a participação do doutor José Antônio Parimbokoski, é, passamos agora a palavra ao doutor Alexandre Manir Figueiredo Sarkis, é, que é conselheiro substituto do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Ah, tá bom. Eu vou começar sentado. Bem, eu vou começar. Geralmente termina com os agradecimentos, né, mas eu vou começar com os agradecimentos, que eu não sei se vocês vão estar prestando tanta atenção no final. Então, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer à conselheira Cristiane de Castro Moraes, é, a presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Como vocês sabem, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo tem 90 anos de existência e nesses 90 anos nunca tinha tido uma mulher na composição, ex-aluna. E. nunca tinha tido uma mulher na composição e nunca tinha tido uma mulher presidente. Hoje ela é presidente e teve essa decisão de autorizar que eu viesse aqui, então eu agradeço a ela. Eu agradeço também a professora Eunice Prudente. Agradeço muito. Acho uma bela iniciativa e conte sempre com o Tribunal de Contas eh, para esse tipo de iniciativa, estendo a Corregedoria Geral de Administração uh, em nova administração, né? E, e, e boa sorte para todos, né? É, eu Cumprimento o, o Dr. José Antônio Xavier, o Dr. José Antônio Parimoschi, o Dr. Fernando Scaff, Dr. José Maurício Conte. Bem, o objetivo aqui é falar de controle e falar de orçamento. Bem, é até arriscado falar antes de dois grandes <laughs> profissionais do direito financeiro, mas eu busquei a etimologia da palavra controle achei uma coisa tão interessante controle numa das acepções etimológicas é contra é, é, registro contra livro então a própria palavra controle tem em si tem no seu na sua concepção uma função contábil uma função de comparação do que havia sido planejado com o que foi executado e o orçamento que é a peça fundamental do controle é uma grande incógnita através dos tempos. mesmo quando a gente diz que o, o, o controle tem que o orçamento tem que descer ao nível de elemento de despesa talvez isso seja muito detalhamento para quem faz a peça e pouco detalhamento para quem consome a peça. Porque o elemento de despesa por si só pode não querer dizer nada, né, diárias, mas diárias para fazer exatamente o quê, né? Passagens, serviços de terceiros, essa nossa, essa é gigantesca, né? Um monte de coisa entra ali. Então a aposta no passado foi a classificação funcional programática. Então vão haver programas e neles os elementos de despesa, mas isso não solucionou o problema para quem é o consumidor final do, do, da peça orçamentária. E eu vou dizer por quê. Os programas são muitos e a classificação em cada um dos programas ela pode não ser clara, né? O, a lei de responsabilidade fiscal e a Constituição Federal. Esse arcabouço de, de normas que vieram mais tarde, pretenderam uma nova forma de, de dizer para o jurisdicionado como saber que o orçamento não está sendo bem executado. Na lei de responsabilidade fiscal existem limites, como bem colocou o, o colega, é, de comprometimento de despesa com o pessoal, de endividamento. E na Constituição da República tem outros tipos de limite. Por exemplo, o limite de gasto mínimo com o ensino, o limite de gasto mínimo com educação e o limite dos precatórios. É, tudo buscando a conciliação daquele que vai consumir a informação do orçamento com aquele que, que produz a informação orçamentária. Eu vou dar um, um exemplo e aqui eu, eu peço desculpas né? vocês são todos do governo do estado né? eu tenho dado essa palestra para municípios então eu vou falar de algumas vicissitudes de orçamento mas mais dos municípios é um problema a janela orçamentária o que, que é isso eu posso prever na lei orçamentária anual um percentual a título de suplementação, créditos suplementares adicionais. Já estão autorizados de plano. E eu posso fazer o meu orçamento pelas coisas que eu sei que, vai, que, que vão executar esses gastos. O custeio com, com a folha de pessoal é um gasto que não vai variar muito, que já se sabe. E as outras rubricas, os outros programas, eu deixo um valor mínimo. E deixa autorizado no orçamento 60% de reforma, 70%, até 100% de reforma do, do orçamento. Isso é um, uma autorização legislativa para que o executivo, conforme faça o orçamento, como, conforme execute o orçamento, crie o próprio orçamento por meio dos seus decretos. Isso é uma lei que não tem. Não atinge o objetivo que ela se pretendia, quer é dizer, exatamente onde que tem que gastar o dinheiro. Né? Eu estava lendo um livro de, de direito romano outro dia e achei uma classificação sensacional que eu pensei que valia, valeria para a lei orçamentária. Ela, ela era uma classificação de leis perfeitas, mais que perfeitas e imperfeitas. Ele dizia que as normas elas poderiam ser classificadas uh, de acordo com a sanção que elas prevessem para o ato que não as observasse. Uma da, uma possível sanção é a nulidade, ou seja, dizer que aquele ato nem chegou a existir. A outra seria a penalidade, né, aplicar um, uma determinada pena pelo pela ocorrência do fato ilícito. As leis perfeitas são aquelas que prevem a nulidade do ato. As leis menos que perfeitas são aquelas que prevêem uma penalidade. Se, além da nulidade, há uma penalidade, é uma lei mais que perfeita. E se ela não prevê nada, ela é uma lei imperfeita. Eu fiquei pensando, sabe? Cheguei à conclusão que talvez o, o orçamento seja uma lei imperfeita. De novo, mais para os municípios, né? É, como que pode o Tribunal de Contas ajudar e a sociedade ajudar a que o legislativo avoque para si a sua função de dizer para onde vai o dinheiro e do executivo respeitar o, o, a, a, as possibilidades da lei de meios. Essas que são os, os objetivos da lei de responsabilidade fiscal. A ideia de ter um limite de endividamento, a ideia de ter um, uma limitação dos restos a pagar no final do mandato, das vinculações. 25% mínimo em educação. Eu vou fazer uma pergunta para vocês. Quando eu digo que eu tenho que botar 25% no mínimo na, no ensino, eu vou estar tá querendo dizer aqueles gastos que se relacionam com o ensino. Eu pergunto para vocês: um servidor da educação, um titular do cargo efetivo de professor, ele entra no cômputo? Parece que sim, né? E se esse servidor ele for cedido para uma outra secretaria, eu posso, quem sabe, ter um, um, um quadro inteiro de professores e nenhum professor dentro de sala de aula. Você vê como o orçamento ele é mais mais do que parece à primeira vista. É, a merenda escolar, a merenda escolar parece uma coisa boa de colocar no, no gasto mínimo com, com o ensino, né? E se eu pegar e botar na Secretaria da Educação os gastos com alimentação de todas as secretarias? E se eu comprar na verba da merenda escolar elementos que não, certamente não servem para a alimentação das crianças? Isso levou, inclusive, o Tribunal de Contas a editar um, um, uma resolução dizendo que não é possível colocar a merenda escolar na, no gasto mínimo com educação. E o ginásio esportivo? Eu pergunto. O ginásio esportivo da escola. Né? Esse pode colocar na, no gasto mínimo, né? Aí a gente vai visitar o ginásio, e é aquele ginásio lá no, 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 no centro da cidade. Não tem nenhuma escola perto, né? Tem só o nome da escola. Aqui também, né? Uh, uh, faz educação física os alunos da rede municipal. Esse, a construção desse ginásio ela pode ser computada como gasto mínimo? Então, o orçamento, a, a, o acompanhamento do orçamento envolve questões delicadas, questões difíceis, questões uh, uh, que uma pessoa de bom senso olha e pode opinar, inclusive, não exatamente... Com a lei, interpretando a lei. Né? E é por esse motivo que existe o Tribunal de Contas. Eu agradeço que todo mundo aplaudiu aqui o Tribunal de Contas, né? espero que a academia também aplaude o Tribunal de Contas. Eu tenho muito orgulho de pertencer ao Tribunal de Contas. É uma instituição que, embora uh, uh, grande desconhecida, ela vem das origens do constitucionalismo na Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão já existia uma menção à prestação de contas do, do gestor entendo é que o Tribunal de Contas nasceu com o próprio constitucionalismo agora eu vou para a apresentação aqui muito bem eu vou fazer um, um trecho de uma outra apresentação então eu vou explicar Exatamente o que é o Tribunal de Contas, para dar tempo também para os colegas falarem. Eu, eu gosto muito dessa exposição. Essa exposição foi realizada por um secretário de Finanças italiano, no momento de criação do Tribunal de Contas italiano, mas em 1862. Olha só o que ele fala. Todo dia, a toda hora. Muitas vezes, na mesma hora, um ministro, um secretário, todos os que têm relação com a administração, afluem a solicitar novas despesas. E não é fácil resistir. Muitas vezes, os pretendentes mesmos não creem na utilidade das, das despesas e apenas propõem impelidos por outros, que os seguem, mas, dada a força da autoridade dos intercessores, a consequência é que, resistindo uma ou duas vezes, acaba-se por ceder. Então na segundo parágrafo, se há coisa que contém os administradores no declive desses atos de ceder a esses postulantes inoportunos, essa coisa é o espectro do Tribunal de Contas. Então, o Tribunal de Contas tá para ficar com a cara fechada, mas para auxiliar o próprio gestor, né? para ser um espectro da moralidade da conta, para dizer, olha isso aqui não pode, não só porque eu não quero, porque é contra a lei, mas também porque o Tribunal de Contas é, olha isso, fiscaliza isso, se preocupa com isso. E o que é o Tribunal de Contas, na, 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 na leitura de Rui Barbosa? É um corpo de magistratura intermediária, então os conselheiros e os auditores, eu sou um auditor. Eles uh, uh, têm regras da magistratura aplicadas a eles né? por exemplo a, a vitalicidade, na movibilidade, algumas garantias ele é intermediário entre a administração e a legislatura. O, o poder legislativo elabora o orçamento o poder executivo executa o orçamento, pois então entre esses dois se coloca o tribunal de contas, não pertencendo nenhum a, nem a um nem a outro, está em posição autônoma, bem aqui tem. Várias correntes doutrinárias. Para Pontes de Miranda, esse aqui. Esse é um clássico. A que poder pertencia o Tribunal de Contas? Era poder do Judiciário sui generis, órgão também sui generis do Legislativo. É um tribunal, mas não está no, tá no Judiciário. Por que, que ele é legislativo? Porque ele auxilia a Câmara auxilia a assembleia a ver a execução do orçamento que ela criou. É como uh, uh, um pouco como a Corte de Cassações, em algum momento do passado, houve uma Corte de Cassações, porque o poder legislativo criava as leis uh, penais e, e civis e etc. Então é ele que era o detentor originário da interpretação da norma que ele mesmo tinha criado. Se o poder judiciário decidisse contrariando o que o Poder Legislativo tinha pretendido escrever, aí tinha essa Corte de Cassações. Bem, a Corte de Cassações não existe mais, a jurisdição é a UNA no Brasil. Mas ainda tem o Tribunal de Contas, que faz essa opinião intermediária entre o que o, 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 o Legislativo quis fazer no orçamento e o que o Executivo de fato executou. O, o artigo 71 da Constituição Federal, para mim, é o. O um manual de instruções do Tribunal de Contas. Então, o que, que faz o Tribunal de Contas? Em primeiro, lugar, bem, em primeiro lugar, é julgar as contas dos prefeitos e do governador do, esta do, do Estado. No segundo lugar, julgar as contas dos administradores. Então, as fundações, os fundos, as. Cada entidade da administração indireta, sociedade de economia mista, empresas públicas, todos eles têm uma juntada anual de documentos que se chama contas, que são titularizadas por uma única pessoa. Então, o Tribunal de Contas, anualmente, julga essas contas. O verbo julgar ocorre na Constituição para o Poder Judiciário e para o Tribunal de Contas. Então, entendemos que há uma definitividade. Né? se o Tribunal de Contas, em definitivo, entender que as contas não estão boas, não há como o, o, o judiciário verter outro tipo de julgamento. A terceira é apreciar os atos de admissão de pessoal. Então, a admissão, a aposentadoria, a pensão, também é competência lá do Tribunal de Contas. O, o inciso nono desse mesmo artigo ele tem uma potência muito grande. É, assinar prazo para que o órgão ou entidade adota, adote as providências necessárias ao exato cumprimento da lei, se verificado uma ilegalidade. Então, o Tribunal de Contas fica acompanhando anualmente os órgãos, a execução orçamentária, e se entender que há ilegalidade, ele pode determinar que o órgão adote uh, a medida que seja necessária para o cumprimento da lei. E. Como é formado o Tribunal de Contas? A, a disposição aqui é a da Constituição Federal. Então, quando a gente for analisar a Constituição Estadual, as quantidades vão ser um pouco diferentes, mas eu vou, eu vou explicar. O Tribunal de Contas da União tem jurisdição em todo o território nacional. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo tem jurisdição em todo o território do Estado de São Paulo, menos para as contas municipais do município de São Paulo, que são. Tomadas pelo Tribunal de Contas do município de São Paulo. E exerce no que couber as atribuições previstas no artigo 66, que são as, as organizações do, dos demais tribunais judiciários. Né? Parágrafo 2. Os ministros do Tribunal de Contas da União serão escolhidos: um terço pelo presidente da República, dois alternadamente entre auditores e membros do Ministério Público junto ao Tribunal. No Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, são três escolhidos pelo governador do Estado, sendo que dois alterna, alternadamente. Um da carreira de auditor, e a, a, carreira, a, a vaga está preenchida pela doutora Cristiana de Castro Moraes, que antes de ser presidente e antes de ser conselheira era minha colega auditora. E uh, tem mais uma vaga uh, para o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas, vaga que atualmente está preenchida pelo Dr. Renato Martins Costa. E tem uma outra vaga que é livre do governador. Ok. Bem, os ministros do tribunal terão as mesmas garantias, prerrogativas, impedimentos e vencimentos dos ministros do Superior Tribunal de Justiça. O auditor, quando em substituição ao ministro, terá as mesmas garantias do juiz de tribunal regional federal. Aqui no Estado, o auditor. Eh, tem as garantias do, do juiz de última entrância. Então, um pouco de propaganda minha. Eh, o que, que é o auditor? Auditor é esse cargo eh, efetivo, concursado, que tem a função precípua de substituir os conselheiros. São, no estado de São Paulo são sete, mas eh, nos outros estados variam de três a sete. Tem um pouco mais... Eh, eh, Tocantins e Pernambuco têm mais uh, substitutos. Eles substituem os conselheiros em seus afastamentos e tem outras atribuições de judicatura. Essa é a expressão da Constituição. Cada estado implementa isso de uma forma. No Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, os auditores conhecem os contratos, tanto os estaduais quanto os municipais. O que é conhecer do contrato? O contrato vem sem apontamentos, é autuado. É instruído pela fiscalização e, em nada obstando, vem para o auditor dar uma rubrica, fato que leva ele a ser arquivado, ou seja, nada a olhar. Né? O contrário desse rito de conhecimento é o não diferimento, ou seja, o auditor discorda, vê algo e aí aponta o algo que ele está vendo e o contrato segue para julgamento. Também conhecem das transferências ao terceiro setor, tanto estaduais quanto municipais. Registram os atos de admissão, aposentadoria e pensão na esfera municipal, não estadual. E julgam as contas da, das entidades da administração indireta, também municipais. Os autos apartados são aqueles uh, atos que são suscetíveis à apreciação específica de, e são sacados das contas anuais. Os auditores julgam os autos apartados das contas municipais. O, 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 como é que é o Tribunal de Contas nos modelos europeus? Tem um modelo francês que é de uma judicância a posteriori, ou seja, executa o orçamento em nenhum ponto a fiscalização, e no ano seguinte, o tribunal vem olhar todos os atos já executados. Tem esse conceito, um pouco de confiança antes, muita fiscalização depois. Pelo contrário, tinha o modelo italiano. A, a, as contas eram enviadas para registro no Tribunal de Contas. É como se o cheque tivesse duas assinaturas, uma do gestor e uma logo abaixo do Tribunal de Contas. É uma fiscalização a priori. E aí nasceu esse modelo belga, que tem uma, um meio termo. Hoje se entende que a maioria dos tribunais de contas é um modelo mais próximo do modelo belga. Ou seja, existe alguma fiscalização a priori, por exemplo, no exame do, do, dos, dos editais de licitação, se alguém fizer uma representação, o tribunal de contas vai determinar que não conduz aquela licitação e vai apreciar o edital antes da licitação ser executada. Isso é uma fiscalização a priori. Tem a fiscalização concomitante, por exemplo, dos contratos. Alguns podem ser selecionados para acompanhamento da execução diretamente. E tem a fiscalização a posteriori do modelo francês, que é a das contas anuais. No ano subsequente é que as, onas, as contas são prestadas e são fiscalizadas. Então, para terminar, o que é o Tribunal de Contas? Ele tem essas funções. A função consultiva. O inciso primeiro fala que as contas anuais dos prefeitos e do governador, o tribunal vai emitir um parecer, que pode ser acolhido ou não pelo, pelo legislativo. Então, ele tem uma função consultiva. Mas ele também tem uma função judicante, que é julgar diretamente as contas dos demais gestores, dizendo se estão corretas ou não, e registrando as aposentadorias e pensões e admissões ou não. Tem fisco, uh, funções fiscalizadoras. Ou seja, ir ano a ano e olhar, inclusive operacionalmente, informativa, sancionadora, corretiva. Eu entendo que a lei de a, todas as leis que atribuíram coisas ao Tribunal de Contas estão chamando, estão conclamando para que o Tribunal de Contas se consagre como uma ouvidoria do cidadão e também educativo. Nessa função educativa, eu gostaria de mostrar alguns dos produtos do Tribunal de Contas. Esses produtos estão no, no link jurisdicionado, manuais. Então, tudo que o Tribunal de Contas consagra na sua jurisprudência, ele tenta deixar o mais transparente possível para não surpreender o gestor. Aqui tem os mais acessados, né? O, o Tribunal e a Gestão Financeira dos Prefeitos esse está no, no, no site. Tem também esse manual básico de controle interno. E as orientações gerais de, de 2012, dezembro de 2012. Então, entra lá e. Inclusive, muitas defesas no tribunal citam os manuais. Olha, eu estava eu, eu seguindo o que o manual estava escrito, e essa é uma defesa muito forte. Né? Bem, eu acho que é isso. Obrigado. Nós também. É... Agradecemos aqui a contribuição do Tribunal de Contas, a pessoa aqui do Dr. Alexandre Figueiredo Sarquis, auditor, então, um conselheiro substituto desta instituição, tão importante para toda a nossa comunidade que é o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Mas antes de passar a palavra agora aos professores, eu quero re registrar a presença do coordenador da Comissão de Ética, da Comissão Geral de Ética da Administração aqui do Estado de São Paulo, procurador de justiça aposentado, professor, jurista, doutor José Geraldo Brito Finomeno, o seja muito bem-vindo, já esteve aqui na, na abertura do nosso curso, agora vai, voltou mais tarde para o devido uh, encerramento. Então, uh, estamos aqui nas questões. E, e, e muito bem explicadas já, referentes ao controle na execução orçamentária. Então, vamos passar a palavra ao professor Fernando Facuriscafi, professor associado, portanto, livre docente, do Departamento de Direito Econômico, Financeiro e Tributário, aqui da Faculdade de Direito. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, quero registrar a... Alegria e a honra do convite formulado pela professora Eunice Prudente para poder trocar ideias com vocês acerca deste tema. É sempre um prazer ter uma plateia seleta e poder tratar de um tema como este com vocês acerca de controle. Quero registrar também a alegria de poder, e com quem muito aprendi agora, o professor Xavier. Zé Antônio, Sarquis foi realmente muito interessante, porque aspectos da, da sistemática de controle sobre um ponto de vista distinto, cada qual. E colocando uh, questões práticas, concretas, que a gente, é, às vezes, na academia, não desce a esse nível de detalhamento, e é um aspecto muito interessante. Agradeço, registro a presença do doutor Filomeno. E registro também a alegria de poder mais uma vez compartilhar uma mesa com o professor Conte, meu colega de departamento, e que falará depois de mim. O professor Conte, com a sua capacidade, vocês verão, não terá a dificuldade que eu tenho neste minuto. Que a minha dificuldade é, e agora? Três pessoas de extrema qualidade falaram muita coisa correta, esquadrinharam o tema, falaram de vários aspectos do controle e o que é que eu vou dizer. Então, aquela organização arrumadinha, começo, meio e fim, eu tenho que pegar as lacunas do que foi colocado. Portanto, vou tentar passar a vocês algumas é, noções, alguns aspectos referentes ao controle e com diversos temas colocados. Vamos ver se eu consigo me desincumbir da tarefa que já foi inicialmente tão bem desenvolvida pelos que me precederam e certamente o professor Conte saberá sair desse enrasco muito mais fácil do que eu. Portanto, vamos começar de um passo prévio, anterior, que é o seguinte: quem é, e por que existe esta função de controle? Vamos estar, talvez, um passo mais atrás ainda. Que é o seguinte, a Constituição, no artigo 70, 71, ela vai estabelecer, no Brasil, uma coisa que eu costumo chamar, em sala de aula, de toque de midas do poder público. Que é o seguinte, em toda a... Ora, em todo momento, onde quer que ocorra uma, um contato com recursos públicos, dinheiros públicos, patrimônio público, esta pessoa será obrigada a prestar contas. Vocês conhecem aquela fábula do Midas, que era o sujeito que, onde botava o dedo, tudo virava ouro. Com certeza devem recordar da época de infância. Pois então, é como se fosse algo semelhante. É obrigado a prestar contas quem, de alguma maneira, tocou, deu, encostou em dinheiro público. Observem que esse toque de midas tem até uma peculiaridade interessante que às vezes a gente perde o foco, que é inclusive nas renúncias fiscais. Então, não é apenas quem controla o caixa da repartição do setor que coleta o café, que não seja o, do bolso dos, das pessoas, mas que é, tem uma verba para isso, verba pública. Mas também aqueles que têm renúncias fiscais concedidas legalmente, corretamente, entendeu? Esses também, de alguma forma, estão abrangidos pela, abrangidos pela prestação de contas e por este toque de Midas que está colocado. Se nós formos ver. Isso que estou falando está colocado no artigo 70 da Constituição Federal, que vai dizer a fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial da União e das entidades da administração direta e indireta, quanto à legalidade, legitimidade, economicidade, aplicação de subvenções e renúncia de receitas, está aqui, está aqui a renúncia de receitas, será exercida pelo Congresso Nacional, leia-se, no caso concreto, aqui colocado pela Assembleia Legislativa, mediante controle externo e pelo sistema de controle interno de cada poder. Prestará contas qualquer pessoa física ou jurídica, pública ou privada, que utilize, arrecade, guarde, gerencie ou administre dinheiros, bens e valores públicos pelos quais a União, Poder Público, responda, ou que, em nome desta, assuma obrigações de natureza pecuniária. Portanto. Esse é um primeiro detalhe interessante desse sistema e que casado com uma outra peculiaridade que é, num país de enormes desigualdades e de capitalismo dependente como o nosso, sempre e sempre há uma, uma demanda por recursos públicos. Aquilo que foi projetado, ainda agora pelo Sarkis, quando ele colocou. A, a, a menção ao Rui Barbosa, a menção ao ministro italiano, mencionado pelo Rui Barbosa na abertura, no, na justificativa pelo decreto mencionado. Ou seja, sempre muita gente pedindo recursos ou pedindo isenções. A isenção tem até, isenção, na senso, isenção, redução de base de cálculo e outros, todo aquele arsenal tributário. Tem até uma peculiaridade interessante, porque, quando se pede uma subvenção ou se usa um dinheiro público, é mais fácil o controle, porque você tem uma saída de caixa e uma entrada do outro lado. Na subvenção, isto some, porque você não tem o controle fácil, você não tem como identificar quanto teria sido arrecadado se aquela renúncia fiscal não tivesse havido. Então, dificulta sobremaneira o trabalho de quem faz auditoria, controladoria e fiscalização esse tipo de questão, mas é uma incumbência que está na Constituição, nos artigos que acabei de ler. Portanto, num estado capitalismo periférico como o nosso independente, e, e com uma determinação como esta colocada, a função e a incumbência do Tribunal de Contas, é enorme, é vasta, vastíssima. Como mencionou aqui o Xavier, que me precedeu, que ele coloca, se formos olhar com lupa, 5 cinco mil, cinco milhões de alunos nas escolas, mais do que a população do Uruguai, mais do que a população de muitos estados brasileiros, só de alunos em escola, em São Paulo. Então, realmente, isso dá uma abrangência, uma dimensão da importância e da necessidade das atividades de tribunais de contas, o que é algo extremamente relevante para todos e bom, porque muitas dos escândalos mencionados, e mencionados aqui pelo Zé Antônio, que falou da questão da corrupção, mencionou, muitos deles foram identificados pelo Tribunal de Contas. No caso da Petrobras. O Tribunal de Contas da União foi quem primeiro levantou a lebre dizendo: tem problema aí, tem problema aí. E a coisa seguiu a partir daquele novelo, aquela ponta do novelo é, desvendado. Portanto, existe muito a ser verificado e a função do Estado é enorme neste prisma. Por outro lado, que tipo de controles existem colocados? à disposição desta gama de utilização. Nós temos o controle interno, já mencionado de uma parte aqui pelo pelo Xavier. Nós temos o controle externo, que também já foi exposto de alguma forma pelo Sarkis, e temos o controle social. Eu falarei do externo e do social. Vou começar pelo social porque tem Outro tipo de abrangência. O controle social, como todos sabem, ele está previsto na Constituição em um determinado artigo que vai dizer o seguinte: qualquer pessoa tem poderes para, a, para realizar a comunicação de irregularidades. Está aqui no artigo 74, parágrafo 2o. Qualquer cidadão, partido político, associação ou sindicato é parte legítima para, na forma da lei, denunciar irregularidades ou ilegalidades perante o Tribunal de Contas da União. Isso é um ponto do controle social. Observem que isto, a rigor a rigor técnico, se a gente for botar uma lupa, não é bem o que se chama de controle social. Isto é aquilo que tem na Constituição considerado como direito de petição. Ele vai dizer o seguinte: qualquer pessoa pode peticionar no legítimo interesse, está certo? Ou comunicando irregularidades, o direito de petição é livre. Então, este controle social, porque ele se insere no final dentro do sistema de controle externo, porque ele denuncia o Tribunal de Contas e vai seguir toda a regra do Tribunal de Contas. É uma comunicação, é uma petição, é uma exposição de um fato. Ocorre que agora, surge uma outra coisa no horizonte que talvez tenha o condão talvez tenha o perfil de ser efetivamente uma forma de controle social além da democracia representativa que foi mencionada aqui pelo Zé antônio quando ele falou dos conselhos é, tutelares dos conselhos demais que são colocados para implementação desta fórmula de democracia representativa o que falo de controle é algo que surgiu recentemente pela lei 12.846/13, que é a lei da compliance. Alguém vai dizer: mas o que é que a lei da compliance tem a ver com o sistema de controle? Tem sim, senhor, porque esta lei que agora chega ao Brasil e foi regulamentada este mês, não estou falando de um negócio do, do outro século, não. Estou falando de uma regulamentação, o decreto regulamentador saiu, tem 10 dias, 15 dias. O que é, que é isto em concreto? Em concreto, a legislação, o Poder Público Brasileiro disse: nós não damos conta de fiscalizar tudo, não dá, não dá. Tem o sistema, tem quatro sistemas de tribunal de contas, tem. É, toda a controladoria interna, tem todo o sistema, mas não dá isso. Nós vamos além. É necessário fazer algo. Portanto, o que esta lei fez foi, de alguma forma, terceirizar este controle, estabelecendo dentro das empresas, ou obrigando as empresas, a fazer um controle prévio que vai dizer o seguinte: as empresas têm que controlar. O seu pessoal, os seus funcionários, os seus empregados, a sua equipe, nas relações com a administração pública. Ou seja, está na lei, não com esse linguajar, mas vai dizer o seguinte: olha aqui pessoal, vocês aí têm que controlar o pessoal. Porque vocês não podem oferecer vantagens para servidor público, vocês não podem fazer isso, vocês não podem fazer aquilo, e tem uma regra enorme que determina e obriga a conduta das empresas nestas relações com o poder público. Então, e com penalidades enormes. E aí cria aqui a situação para o poder público apenas. Fiscalizar se aquilo foi adotado ou não, impondo penalidades às empresas por conta disso. Observem que aqui existe uma situação curiosa que vale distinguir entre contro controle, auditoria e fiscalização. Que às vezes a gente não se dá conta, mas são situações diferentes. Por quê? Porque na ponta nós temos a fiscalização o que é que faz a fiscalização? A fiscalização verifica se a determinação ajustada foi cumprida. Exemplo de fiscalização básica: Receita Federal. A Receita Federal faz fiscalização. Receita Federal vai dizer: se você tiver o rendimento até tanto, você pode abater tanto de saúde, tanto de educação, no final do ano você vai ter que pagar X. Se eventualmente aquelas regras fechadinhas não forem cumpridas, o que acontece? fiscalização, imposição de multa, além da cobrança do imposto original. Então, este é o ponto, é o ponto colocado de fiscalização, adequação da norma à conduta prevista na lei, e se eventualmente esta conduta não estiver de acordo com a norma, multa, penalidade. O que é auditoria? Auditoria é uma coisa distinta. A auditoria existe para orientar, para ter ao lado a entidade, o ente fiscalizado, dando orientação, dando estabelecendo condutas, re, como é que eu posso dizer melhor, é, corrigindo rumos. Pronto, essa expressão é melhor, corrigindo rumos que estavam irregulares. Então a auditoria vai dizer: olha, vocês estão gastando muito. Olha, aqui existe alguma coisa como limite prudencial dos gastos, existe uma correção de rumos e isso é algo que deve ser feito com o fiscalizado, minto, com o auditado. Para poder corrigir. Ou seja, a auditoria é mais ampla e até prévia, deve ser prévia como uma questão de orientação e de efetiva participação entre um lado e outro na condução das das contas públicas na fiscalização, na, na, na auditoria em geral. O controle parte de uma situação mais ampla que engloba os dois. Porque o controle vai poder dizer: eu admito ou não que isto seja feito. Querem ver uma função de controle que fica claro, prévio? Prévio. Quando um ente municipal, estadual, precisa se endividar, o que é que ele tem que fazer? Entre outros fatores, vários outros, ele bate na porta do Senado Federal para dizer assim: "Posso me endividar? Tenho autorização para me endividar?" Você tem que ter uma o ente público tem que ter uma autorização senatorial para isto. O que é esta autorização senatorial é fiscalização? Não. Auditoria? Claro que não. O que é isto é controle, que vai dizer ao outro se você pode ou não pode. Controlar implica em você ter a possibilidade de dizer ao outro se isto pode ou não pode ser feito. Observem que, se nós sairmos do prisma público, Tribunal de Contas, Controle, artigos 70 e 71, vamos ver que alguma coisa extremamente semelhante existe no setor privado. O setor privado tem grandes empresas. Você tem a sua CVM, você tem as auditorias internas e externas, você tem toda uma gama de fiscalização muito semelhante, claro, finalidades completamente diferentes, mas muito semelhante ao que diz para o que é estabelecido para o setor privado. Isso me faz lembrar um muito querido professor desta casa, que é o professor Fábio Conder Comparato que Escreveu um magnífico livro sobre o poder de controle nas sociedades anônimas. E ele começa o livro tratando sobre o que é poder, o que é controle e como é que isto funciona. Se você tirasse, neste pedacinho, por favor, a questão do sociedade anônima e dissesse como é que se controla o poder e o poder econômico em geral, você poderia botar aqui dentro o Tribunal de Contas todas essas funções. Todo o sistema de controle lá dentro. Claro, tirando a parte privada, por favor. É só uma lembrança. Então, há uma diferença entre controle, controle, auditoria e fiscalização. Volto ao compliance. O que, é que foi feito? Transferiu a questão de auditoria interna toda, de aconselhamento e de procedimentos para as empresas. E disse: eu vou te fiscalizar. Portanto, segura a tua turma. Tendo alguma irregularidade, eu, poder público, irei realmente impor penalidades quanto a isso. Ou seja, sou a função da fiscalização. Portanto, aqui nós temos situações novas, diferentes, que devem ser enfrentadas pela academia e por todos nós, porque levam a novas formas de análise desse grande sistema de controle. Não só de fiscalização nem de auditoria, mas desse grande sistema de controle que nós temos no Brasil, porque ele foi, no meu ponto de vista pessoal, consideravelmente ampliado a partir destas considerações. O que mais nós temos? Temos duas ou três leis, isso, claro, para não repetir os meus colegas que me antecederam, senão vamos ficar falando do mesmo, então, pontos que merecem destaque. Um lei da transparência muito bem colocado aqui pelo, pelo Zé Antônio quando diz da transparência ativa muito bem, ou seja, o poder público tem que disponibilizar os dados. não esqueçam e ele mencionou ampassan que tem que ser alguma coisa compreensível e a linguagem que nós usamos no direito financeiro é Extremamente técnica, muitas vezes incompreensível e só para iniciados. Iniciados. É, eu estava mencionando três normas relevantes ou, que são importantes para a compreensão. A primeira que mencionei foi a questão da norma referente à transparência. Mencionei é, o Zé Antônio que falou da transparência ativa e. Comentei que é necessário ser compreensível, ou seja, algo que qualquer do povo consiga entender. E isto é muito difícil. Nós falamos normalmente para iniciados, falamos para nós mesmos. Isso aqui é um problema. Uma segunda norma diz respeito àquele, àquela lei de acesso à informação. Esta é uma lei revolucionária, revolucionária, pouco utilizada muito obstaculizada pelo poder público, extremamente por meios diretos e indiretos. Vou dar um exemplo: o, Senado, o, o Supremo Tribunal Federal julgou a coisa de dois meses atrás, há dois meses atrás, uma ação da empresa Folha de São Paulo, Folha da Manhã, contra o Senado Federal, porque a Folha, em 2008, 2009, coisa assim, pediu dados para o Senado, e o Senado não forneceu. E não forneceu, não forneceu, teve que ir ao Supremo. E o Supremo disse, tem que fornecer. Meu irmão, seis, seis anos, cinco anos, quatro, de debate sobre isso é um absurdo. Mas mandou fornecer. Ou seja, a quantidade de órgãos que obstaculizam a implementação desta lei de acesso à informação é fantástica. O Brasil afora, se verifica vários órgãos que, a pretexto de informar remuneração, não colocam o dinheiro todo que os servidores públicos recebem, colocam aquilo que está na tabela de cargos e salários. Bom, vem cá, e aquelas diferenças e aquelas vantagens? Não, isto não é remuneração, isso é uma outra coisa. Ou seja, o solapamento da lei de acesso à informação é grande. Brasil afora, municípios, estados, etc. Isso é uma luta. E é uma luta de quem trabalha com controle de contas. Não tem a menor dúvida, porque isso tem que ser obrigatório informar na forma do, da transparência, ou seja, o mais amplo possível. E não de maneira cheia de subterfúgios de que não pode colocar essa informação ou outra. Então, aqui é um pedaço que deve ser observado. Outra norma. Recente que nós temos que ter os olhos voltados é uma da semana passada, que é uma emenda constitucional 86. A emenda constitucional 86, ela trouxe dois tipos de vinculação. Uma que é a vinculação para a saúde. Zé Antônio mencionou que na lei 141 não tinha uma determinada quantidade de valores advalorem para uma determinação ad valorem para a União gastar com saúde. Surgiu, surgiu agora. 15%. Isso progressivo, no, menos no primeiro ano, mais um pouquinho mais no segundo, progressivo, Está na emenda 86. Então, o pleno será em 2020 chegar a 15% de saúde. Esta é uma determinação da União. Todavia, o grande motivo desta emenda constitucional 86 foi a vinculação das emendas parlamentares. Ou seja, aquele pacote de emendas parlamentares que todo prefeito, governador, presidente, negocia com o Poder Legislativo e diz: tem um pedacinho aqui de dinheiro que vocês podem é, estabelecer como emenda parlamentar. E o parlamentar estabelece a emenda. E aí fica na mão do Executivo contingenciá-la, implementá-la, fazê-la. Impl... Fica uma troca política. O que é que disse a emenda constitucional? Fica estabelecido um percentual para a União de 1,2% é, da receita corrente líquida para atender emendas parlamentares, que se tornarão impositivas, obrigatórias. Por que, que eu chamo a atenção disso? Tem outras regrinhas lá, metade tem que ser em saúde, e, e se houver contestação, como faz? Está lá na emenda. O um detalhe vamos deixar para vocês olharem lá. Qual é a questão? A primeira vista, isso se transforma num modelo federativo. O que quer dizer um modelo federativo? Não se assustem se este modelo for implantado em estados e municípios, e aí nós teremos uma fração da receita corrente líquida estadual afetada a esse tipo de emendas. Ou seja, vou pegar carona na projeção anterior, se São Paulo tem 30% para educação, 12% saúde, tanto para dívida, tanto para precatórios, na LDA, universidades, etc., surgirá uma nova, 1.2 para emendas parlamentares. Ou seja, repare que coisa fantástica, os parlamentares às vezes me surpreendem. É, eles criaram uma emenda impositiva para as emendas parlamentares, correto? Quando você diz, esta emenda, é essa parte do orçamento é impositivo, o que é que sobra do resto? Bom, o resto não é impositivo. Quando eu digo que uma parte é, é porque o resto não é, óbvio. Então, aquela compreensão de que o orçamento deveria ser cumprido em tóton, foi Descartada, perdeu força por quê? Ah, porque uma parte é impositiva. Bom, se essa parte é, o resto, obviamente, não deve ser. Bom, portanto, tem que ter cuidado, tem que ter olho. Lei, é, transparência, o contas abertas aqui, acesso à informação, essa questão da vinculação recente dos parlamentares. E aí, passo para um outro tópico que é necessário: todas as. Todos os tribunais de contas falam no plural, porque, como mencionei há pouco, o Ampaçã, existe o Tribunal de Contas da União, existe o Tribunal, os Tribunais de Contas dos Estados, tá certo? que, às vezes, tem dupla função, depende do Estado. Porque tem Tribunal de Contas do Estado que auxilia a Assembleia Legislativa e também auxilia as Câmaras de Vereadores, exemplo de São Paulo. Estado de São Paulo, mas existem outros estados e está permitido pela Constituição que tem outro modelo. Você tem o um Tribunal de Contas do Estado que auxilia a Assembleia Legislativa, mas tem o Tribunal de Contas dos Municípios ou o Conselho de Contas dos Municípios que é um órgão estadual separado do Tribunal de Contas Estadual que auxilia as Assembleias, as câmaras de vereadores dos municípios. É um outro modelo. Onde tem isso? Aqui no Rio, Rio de Janeiro, aqui do lado. Você tem um Tribunal de Contas dos Municípios e um Tribunal de Contas. Um para a Assembleia Legislativa, outro para todas as câmaras de vereadores. Além do da União, claro. E você ainda tem um sistema peculiar remanescente, pré-88, que em dois municípios, só dois, tem cortes, tribunais de contas do município individualmente, que é o município de São Paulo e o município do Rio. Então, São Paulo tem, Lato Censo, três tribunais de contas com incidência: da União, do Estado de São Paulo e o do município de São Paulo. O Rio de Janeiro tem quatro, porque além desses, tem um tribunal de contas dos municípios de São Paulo. Portanto, todo esse sistema tem que estar atento, alerta a esses fatos. E alerta a um aspecto que é importante também, que eu vou comentar. E ele está no artigo 9 da Lei de Responsabilidade Fiscal. O que diz o artigo 9? Vai dizer alguma coisa mais ou menos assim. Vou poupá-lo de ficar lendo a norma. Vai dizer o seguinte: Quando a receita estimada não se concretizar ou demonstrar que não vai se concretizar, deve ser feito contingenciamento ou seja, a suspensão dos empenhos, do empenho, dos empenhos dados e da movimentação financeira. Até aí está certo, porque as despesas elas são fixadas, as receitas são estimadas. Estima-se uma receita, a receita não vem, tem que contingência. tá certo. Só que quando e se vier o aumento da receita, ou seja, aquele receio de que ela não fosse se concretizar, se aquilo não acontece mesmo e ela aumenta, o desfazimento do contingenciamento, ou seja, a liberação dos recursos, tem que ser feita na mesma proporção do que foi assado. E isso nem sempre ocorre, senhores. O poder público federal, e aqui estou falando do federal e já digo por quê. O Poder Público Federal, ele não repõe de acordo com a lei orçamentária contingenciada e descontingenciada. Remaneja de maneira diferente. Por que, que eu posso dizer que o Poder Público Federal faz isso? Porque ah, a coisa de um ano atrás, vai lá, seis, oito meses atrás, um orientado meu aqui da faculdade defendeu uma dissertação de mestrado, onde ele fez esse levantamento. E viu que, mesmo tendo aumento de receita na União nos anos vamos lá, 2013, 2012, 2011, a lei orçamentária foi modificada ao longo do tempo, fazendo com que alguns ministérios, como turismo, pesca e outros, só recebessem 20% a 21% do que havia sido orçado. Ou seja, o contingenciamento está certo? Sim, tem as ressalvas lá, cumprida a lei, está redondinho. Mas o, a recuperação, o desfazimento do contingenciamento tem que seguir a lei orçamentária. Não pode ser uma nova lei na mão do executivo que redireciona o que tem interesse. Portanto, senhores, estas e muitas coisas mais eu poderia falar, mas o meu tempo já foi escoado contando ainda feito o desconto do, do da mudança aqui do, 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 do mas eu tenho crédito eu tenho crédito não tem problema portanto é, agradeço a atenção de todos e quero registrar o seguinte toda esta nossa reunião essa nossa ponderação visa dar ao contribuinte ao cidadão mais do que ao contribuinte ao cidadão o poder de controlar as suas contas então esse exercício é importante, é necessário, quero parabenizar encontros como este, porque isso promove uma ampliação da cidadania. Obrigado. É, registrando também já a presença do Dr. Edson Luiz Vismona, que preside a Associação Brasileira de Ouvidores e é também presidente do Conselho de Transparência da Administração Pública. Seja bem-vindo, doutor. E passamos a palavra agora ao professor doutor José Maurício Conte, que é professor livre-docente do Departamento de Direito Econômico e financeiro, financeiro e Tributário aqui da Faculdade de Direito. Por favor, doutor Conte. Bom, bom dia a todos vocês. Em primeiro lugar, agradeço aí o convite, é uma satisfação. É muito grande estar presente. Parabenizo aí a, a professora Eunice e os demais organizadores por promoverem esse tipo de evento, que leva ao debate essa questão relevante acerca de, de controle da administração pública, principalmente numa época em que isso está ficando cada vez mais em evidência em razão desses fatos recentes que têm demonstrado cada vez mais a importância e a necessidade do controle. É uma honra aqui ser assistido por todos vocês, doutor Vizmon, doutor Filomeno e uma satisfação muito grande também de participar de um evento desse, onde a gente acaba aprendendo bastante, é, principalmente pelo fato de que tivemos aqui como palestrantes pessoas que são atuantes na área, né? os dois José Antônios aqui, o Xavier e o Parimoshi, e também o doutor Alexandre Sarkis do Tribunal de Contas, o SCAF no caso aqui, como já ouço sempre aqui, estamos sempre juntos. Então aí já é já situação um pouco diferente, mas é uma uma uma, uma situação é muito bom sempre tra tratar com pessoas. Eu tenho um apreço enorme por por vincular a teoria com a prática. Então é uma enorme satisfação poder é, ouvir as pessoas que estão efetivamente trabalhando no dia a dia com os fatos diretamente relacionados ao direito financeiro, que é a disciplina que eu, o SCAF e os demais professores da área temos desenvolvido aqui na faculdade. Então nós sempre, sempre aprendemos muito com isso daí. Então é uma enorme satisfação. Obrigado. Até espero estar podendo colaborar e estar presente em outros eventos como esses. É, meu colega aqui Skaf, mencionou a dificuldade de falar depois dos outros, porque a gente acaba ficando é, sem muito o que dizer. E disse que ia me desvencilhar disso, mas na verdade não vou me desvencilhar tanto, até porque depois teve a falar dele também, só acrescentou mais um pouco a dificuldade pelo fato de que praticamente tudo que havia, é, era possível de ser abordado nesse assunto, na verdade já foi abordado. Né? Tanto é que eu vou até dispensar, eu tinha feito aí um, um rascunho de PowerPoint, mas vou acabar dispensando o uso, porque é uma parte é enorme, aí, acho que quase metade. É, do que eu tinha colocado, já foi dito, de modo que eu vou preferir adaptar o que eu estou falando aqui ao que já foi dito para evitar aí esse excesso de superposições. Né? Agora, ciente aí de, dos exatos termos do que os outros disseram, então eu nem vou me ater aí a, a, aos slides para não superpor ao que os outros falavam, falaram. E vou procurar, na medida do possível, num primeiro momento, fazer só uma contextualização de caráter geral. E depois tentar focar naqueles pontos em que eu acho que pode ser que tenha alguma utilidade e acrescentar mais alguma coisa, né? já que a maior parte dos assuntos foi abordado. É, então, iniciando, né, nós estamos é, tratando aqui do controle da administração pública, essa palavra controle, aí, como bem dito aqui, é meio difícil de ser é, tornada precisa. Mas ela é muito abrangente e envolve vários aspectos. Quem é da área de direito administrativo sabe os vários aspectos, conceitos e itens que são abordados quando se fala a respeito de controle da administração pública. Nessa manhã aqui, claramente, ao falar sobre o controle na execução orçamentária, nós estamos dando o enfoque que é o enfoque do direito financeiro é o controle da administração pública no que se refere à chamada fiscalização financeira e orçamentária, que é um dos itens extremamente relevantes previstos na Constituição, a partir do artigo 70, basicamente 70 ao 75, mas o artigo 70 dá um panorama geral do que se entende por fiscalização financeira e orçamentária e a abrangência do que seria então o controle da administração pública no aspecto financeiro. E nesse ponto, né, é, vê-se quem ler o artigo 70 da Constituição, que ele faz primeiro uma divisão no aspecto organizacional, em que nós temos o chamado sistema de controle externo e o sistema de controle interno. E eu vou procurar dar um foco um pouquinho maior no âmbito do controle interno. Pelo fato de que eu entendo que o controle interno é um órgão hoje que está assumindo uma importância maior, o, o sistema de controle externo. Ele é de titularidade do Poder Legislativo e realizado é, com o auxílio, mas com muitas atividades é, próprias, pelos tribunais de contas, que já são instituições antigas, é, sólidas, estão. É, Consolidadas aí na administração, a sua atuação é conhecida. E em alguns pontos, vou destacar, talvez, até alguns aspectos em que os tribunais de contas também estão se, se aperfeiçoando e se modernizando. Mas o controle interno, não, o controle interno nunca foi uma, um órgão ao qual se deu a devida importância, e na moderna administração pública ele está assumindo importância cada vez maior. Tanto é que praticamente não se ouvia falar de controle interno e hoje já se vê a importância que tem em uma série de atos que têm sido realizados pelo sistema de controle interno. Por isso, só que eu vou dar um foco um pouquinho mais intenso para o, o, o sistema de controle interno. Mas antes de é, focar aí nesse âmbito organizacional, num aspecto mais geral, né, eu queria fazer um destaque para o fato de que quem observar na Constituição vai ver que a Constituição fala que a fiscalização deve ser feita sob o aspecto da legalidade, legitimidade e economicidade. Então, quando se fala em legalidade, legitimidade e economicidade, nós temos um ponto aí que convém chamar a atenção. Sempre houve um controle. Desde que há um controle no âmbito financeiro, sempre houve o controle, chamado controle da legalidade, né, de conformação dos atos com as normas. Mas hoje, cada vez mais, a administração pública ela está se modernizando no sentido de fazer com que ela seja mais voltada à chamada qualidade do gasto público e os sistemas de fiscalização estão também se voltando. A fazer uma fiscalização mais voltada a esse aspecto da chamada qualidade do gasto público, que é o aspecto que pode ser compreendido nos conceitos de legitimidade e economicidade. Então, essa, na verdade, é a, esse, na verdade, é o foco mais relevante, mais é, difícil de ser operacionalizado e é ao qual se tem dado enfoque ultimamente quando se fala em controle da administração pública. Então quase que toda a modernização da administração pública hoje ela é voltada para a melhoria da chamada qualidade do gasto. Isso tem uma explicação bastante simples que pode ser observada ao se constatar que o sistema é Obrigado. Obrigado. que o o sistema de, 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 de organização da administração pública, hoje ele é mais. É, todo, toda, toda a administração do Estado hoje, ela hoje não consegue mais e existe uma dificuldade muito grande no sentido de aumentar a arrecadação. O que se percebe é um, um esgotamento nessas possibilidades de aumento da arrecadação. Isso é, é, é visível, é claro. Toda vez que se tenta fazer um pequeno aumento de tributo, isso é cada vez mais difícil de se concretizar. Já se é, evidenciou que a carga tributária atingiu um limite que não pode ser ultrapassado, de modo que as demandas continuam aumentando, mas a arrecadação não, não se consegue aumentar mais. A única maneira de solucionar essa necessidade cada vez maior de atendimento das necessidades públicas sem aumentar a, a arrecadação, que é a situação que nós vivemos hoje, só pode ocorrer por meio na chamada melhoria da qualidade do gasto público, que seria fazer mais coisas, produzir mais, gerar mais resultados, né, com a mesma ou menor quantidade de recursos. Então, praticamente hoje todo o foco da administração pública é voltado para esse aspecto, a chamada melhoria na qualidade do gasto público, que ela abrange vários tipos de conceitos difíceis de serem tornados precisos, como esses que estão mencionados na Constituição, né, no aspecto da fiscalização, que é o da legitimidade e o da economicidade. Também podemos incluir o que está disposto no artigo 37, que é o da eficiência. E aí também abranger outros conceitos como da eficácia e efetividade. O fato é que hoje em dia o mais relevante é tentar fazer com que a administração pública seja voltada a cumprir esses tipos de objetivos esses requisitos de legitimidade economicidade eficiência eficácia e efetividade e por sua vez os órgãos de controle tenham que Procurar realizar os atos de controle baseado nesses tipos de fiscalização, na fiscalização dessas situações. Ou seja, estamos numa situação de, de ultrapassar aquela ideia até então vigente de controle apenas no aspecto da legalidade, porque hoje em dia isso é considerado é, menos relevante. Né? Embora seja importante que se façam as coisas de acordo com a lei, já se observou que, para a melhoria da qualidade do gasto público, é, não é exatamente esse o foco que deve ser dado. Tanto assim é que é, nós vamos completar agora 15 anos da lei de responsabilidade fiscal que regulou as finanças públicas, agora no dia 4 de maio. Ficam já antecipadamente convidados para um evento que eu, o SCAF e os demais professores, estamos organizando aqui na faculdade no dia 4 de manhã para debater a lei de responsabilidade fiscal, digamos aí, em comemoração aos 15 anos. Se puderem deixar pré-agendado, aí já ficam convidados. Mas nós temos também, além da lei de responsabilidade fiscal que vai completar 15 anos, a necessidade de modificação da Lei 4.320. Que é justamente que regula os orçamentos públicos e trata do sistema de é, fiscalização também. A lei que virá substituir a 4.320, os projetos que têm intermitação, vários deles já se estão sendo denominados de lei de qualidade fiscal. Isso é só para demonstrar que o foco é fazer com que as leis que regulem os orçamentos públicos estejam atentas e dirijam o seu foco. Justamente para esse aspecto da chamada qualidade fiscal, de procurar voltar o gasto para atos que sejam mais eficientes, eficazes, efetivos, que observem mais a legitimidade e a economicidade. Esse é um ponto que eu considero relevante, dada a dificuldade que existe de se operacionalizar isso daí, porque. Para que se faça um controle desses pontos, é necessário que você tenha mecanismos que tornem aquilo claro e transparente para que o sistema de controle possa atuar. Para poder fazer com que o gasto tenha maior qualidade, é preciso que, as, além de, de, de organizações próprias de atos da administração pública, e aí entrando é, num aspecto que não é a minha área, que seria a administração pública propriamente dita, mas no aspecto jurídico, de direito financeiro, isso passa por uma reordenação dos orçamentos públicos, para fazer com que o orçamento procure ter os seus dados focados na produção de resultados, metas eh, que possam ser fiscalizados. Esse é talvez um dos pontos mais complicados e difíceis da administração pública, porque hoje o orçamento acaba tendo seu foco principal. Nos programas e ações governamentais, como foi mencionado nos slides anteriores, que vocês viram que o governo do Estado de São Paulo tem até todo um sistema de organização de programas e ações. Mas essas construções de programas e ações, essas são realmente muito difíceis. Porque cada vez que se vai fazer um programa e as respectivas ações que, que compõem esse programa, é necessário que se especifique quais são é, as ações governamentais que vão ser feitas. O que se espera dessas ações governamentais em termos de resultado a ser obtido? Quais são as metas, ou seja, a quantificação física daquilo que se pretende obter? Quais são os objetivos que se pretende obter? Enfim, o que se pretende fazer com aquilo? E é isso que vai condicionar toda a atividade, toda a ação governamental. E por consequência, todo o sistema de fiscalização vai ter que verificar se houve essa conformidade entre aquilo que foi previsto na lei orçamentária. E os resultados obtidos se as metas foram atingidas. Mas na administração pública isso é muito complicado. Né? Porque, diferentemente da administração privada, onde existe um resultado né, facilmente verificável, que é ganhar dinheiro, né, com uma meta facilmente quantificável, que é o quanto de dinheiro que, que se ganhou, na administração pública isso não acontece, tornando a administração pública muitíssimo mais complicada do que a administração privada, né? basicamente em razão disso. Né? Na administração privada, você tem uma meta e um resultado claríssimo e facílimo de ser identificado, que é ganhar dinheiro. Na administração pública, é, isso varia enormemente, porque o que se pretende é atender o interesse público. Né? Agora, saber o que é exatamente o interesse público, como identificar o interesse público, como estabelecer o que é qual o resultado que se pretende com uma determinada ação, como quantificar isso. E também e principalmente, quais são os medidores, né, os chamados indicadores, para poder verificar a evolução do atingimento dessas, dessas metas e resultados, isto é de uma extrema complexidade, até porque varia de caso para caso. Né? Em cada tipo de setor do governo, em cada tipo de ação governamental, existe uma possibilidade diferente de você estabelecer qual é o, o resultado pretendido. Então, esse talvez seja o maior desafio hoje da administração pública: é aperfeiçoar o sistema é, de especificação de programas, ações, quantificação, é, de estabelecimento e criação de metas, especificação de resultados, é, quais são os indicadores adequados, para poder, então, o sistema de fiscalização é, agir em cima dessas previsões. É, podem ser citados inúmeros exemplos, né, mas só para não ficar na questão teórica né, e colocarmos aí alguma, alguns exemplos para, para clarificar, vocês vejam vocês a, a dificuldade que é esse tipo de construção é, da organização do Estado nesse aspecto. Vou pegar um exemplo que é um tanto quanto simples e que eu tenho um conhecimento mais próprio por, por ser do, do âmbito da minha atuação, que é do poder judiciário. Só para mostrar para vocês um exemplo de dificuldade. Quando você tem um órgão como o Poder Judiciário, ele é um órgão que existe para cumprir uma determinada finalidade, atender um interesse público. Portanto, se espera que ele produza algum tipo de resultado. E aí vem a questão: mas o que é que faz o Poder Judiciário? Qual é o objetivo, a finalidade, o que se espera do Poder Judiciário? Se for analisado de uma maneira muito precisa, a resposta do que se espera do Poder Judiciário é que ele faça justiça. Então, o objetivo que se espera do Poder Judiciário é fazer justiça. O resultado que se espera é que a justiça seja feita. Mas aí vem o problema: né? imagina colocar lá num orçamento qual é o resultado esperado, fazer justiça. Aí vem lá qual é a meta. Não né? Qual é a quantificação desse resultado? Quanto de justiça vai ser feita com o orçamento daquele ano? E aí vem outro problema: né? qual é o indicador que vai ser utilizado para mensurar se atingiu aquele resultado? Vejam vocês o problema. Né? Aí alguns podem perguntar: bom, mas então como é que está sendo feito? Quem olha o orçamento público vê que isso está sendo feito no, usando como resultado julgar ações. É, meta uma quantidade lá de ações que o poder judiciário julga e o indicador é o número de ações que estão sendo julgadas. Veja vocês a imprecisão que isso causa né, e o desajuste que isso causa. É evidente que aparentemente é relativamente próximo ó, de fazer justiça julgar ações, mas vocês sabem que isso não é absolutamente real. Porque você pode muito bem julgar ações sem fazer justiça. Basta simplesmente você julgar mal as ações. A partir do momento que você julga uma ação mal, você está cumprindo o resultado julgar ações e não está cumprindo o resultado fazer justiça. Então, isso faz com que exista uma, uma distorção né, entre o que está previsto no orçamento e o que se espera efetivamente. Para se fazer corretamente teria que saber o que é fazer justiça e isso nunca ninguém vai conseguir saber e nunca vai tornar preciso. Isso vai para todas as áreas da administração pública. Se pegar uma área médica, por exemplo, você vai lá e pode colocar como resultado como, como um resultado de uma determinada ação governamental, é, vacinar tantas crianças contra a poliomielite. E aí você consegue obter o resultado vacinando as crianças lá contra a poliomielite. Aí vão perguntar é isso que se espera. Fala não, né? É, nós esperamos que as crianças não tenham poliomielite se vacinar. Obteria esse resultado que é o mais provável, provavelmente você conseguiu obter o resultado, mas não que isso seja necessariamente um indicador extremamente preciso. Né? Na área médica, por exemplo, existem outras decisões muito mais complicadas. Você pode colocar lá um monte de ações é, visando é, Curar as doenças das pessoas, conseguir obter um, um resultado muito bom naquilo, e vem um médico fala: está tudo errado. Fala, por quê? Não, porque não era nem para ter pessoas doentes. Tinha que investir na prevenção para que as pessoas não ficassem doentes e não precisassem ser curadas. Portanto, quanto mais pessoas curadas têm, na verdade, pior é o resultado, porque mostra que tem muita gente ficando doente quando deveria o dinheiro ser voltado para ações preventivas e o resultado deveria ser não ter pessoas doentes e não ficar curando pessoas doentes. Então vejam vocês isso para todas as áreas da. da, da da administração pública, ela construir estradas. Né? Então, vai lá e coloca como, um monte, como, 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 como meta, como, como resultado que se pretende construir estradas, tantos quilômetros de estradas. Basta fazer estrada onde não precisa, que você consegue um monte de resultado construir estradas sem serviço para nada em termos de utilidade pública, porque colocou a estrada onde não precisava, levando nada para lugar nenhum. Então veja você, estou tentando dar alguns exemplos para mostrar a dificuldade que nós temos na administração pública de conseguir é, observar esse aspecto da qualidade fiscal. Então, eu só destaco isso porque isso vale tanto para o aspecto do controle externo quanto do controle externo, né, que é a necessidade de aperfeiçoar a administração e procurar focar o, o, a própria ação da administração como o controle. Na questão da chamada qualidade do gasto público. Talvez esse seja, então, o que eu considero um dos, dos maiores desafios a serem enfrentados na modernização da administração pública. Mas, enfim, feito essas, feitas essas considerações de caráter geral, né, só para ser um pouco mais específico, então, voltando àquele aspecto da, da organização da administração pública, nós temos o nosso sistema de controle dividido. Em dois grandes controles, todos eles agindo sobre a administração, que é o controle externo feito é, com o, o, os tribunais de contas e o controle interno, que foi, foi tornado obrigatório na Constituição de 88 para cada um dos poderes. Então, vou procurar focar um pouquinho mais no, no âmbito do controle interno, justamente porque, como eu disse inicialmente, é aquele que, no meu modo de ver, está se modernizando, está aumentando. A sua, a, sua, a sua atuação e a sua importância no âmbito da administração pública. O controle interno teve um avanço importante na Constituição de 88, quando se estabeleceu que ele deva ser feito no âmbito de cada um dos poderes. Então, foi uma forma até de melhorar a organização do Estado, no sentido de respeitar um pouquinho mais a separação de poderes, porque até então o controle interno ele. Misturava a administração pública com o poder executivo e havia um controle interno que era feito para a administração pública, mas na verdade pelo poder executivo. Então, isso foi ajustado com a Constituição de 88 e hoje o sistema de controle interno tem que ser feito dentro de cada um dos poderes e, evidentemente, é, sendo nós uma federação, dentro de cada um, é, em cada, perdão, em cada esfera de governo. Então, nós temos aí uma. Multiplicidade de controles internos, né, porque cada ente da federação e cada um dos poderes de cada ente da federação tem que manter o seu órgão de controle interno. Norma constitucional que foi praticamente inobservada, vamos dizer assim. Né, controle interno que já existia no âmbito do Poder Executivo Federal e dos Estados continuou funcionando, mas poucos... É, órgãos de controle interno no âmbito dos demais poderes foram instalados. Isso demorou muito para ser feito. Só para dar um exemplo, no âmbito do Poder Judiciário, né, em 2009, em 2009 a, o Conselho Nacional de Justiça, por meio da Resolução 70, identificou esse problema no âmbito dos tribunais e determinou, né, por intermédio de ação do Conselho Nacional de Justiça, que todos os tribunais tivessem órgãos de controle interno. E o levantamento que havia sido feito à época mostrou que a esmagadora maioria dos tribunais até então não tinha instalado o órgão de controle interno. Então, já há praticamente 20 anos de Constituição sem que tivesse sido cumprida aquela determinação. Isso vale também para os poderes legislativos todos. E hoje, até não sei nem como é, como é que está isso no âmbito do Poder Legislativo, porque não tem o, o, o CNJ do Poder Legislativo, então não sei em que ponto está a implantação de controle interno. No âmbito dos poderes legislativos. Mas então a maior parte dos tribunais somente instalaram os órgãos de controle interno é, justamente em 2009 por força de cumprimento da Resolução 70 do Conselho Nacional de Justiça. Foi então, até que eu passei a ter um pouquinho mais de, de atenção chamada para esse aspecto, que eu participei na época da comissão que é, institucionalizou, regulamentou o controle interno. No Poder Judiciário aqui do Estado de São Paulo, portanto, passei a, a compreender um pouco mais da importância do assunto. O controle interno, como foi bem dito aqui, estamos dizendo representando o controle interno do Estado de São Paulo, ele está previsto no artigo 74 da Constituição, 35 do, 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 da Constituição do Estado de São Paulo, e ele tem uma função que é aparentemente fiscalizatória. Mas, como bem dito pelo José Antônio há pouco, ela, na verdade, não é ou não deve ser a principal função do controle interno, essa função fiscalizatória. Hoje em dia ficou, fica muito claro, né, isso, o, o que ele disse aqui só confirma o que eu já tinha imaginado, que o controle interno, ele hoje tem muito mais uma função de Orientação e assessoria da administração pública, e isto é mais relevante do que propriamente essa função, digamos aí, de fiscalização. E muito pouca gente entende qual, quais são as reais funções do controle interno, mas é fácil saber o motivo, né? Do porquê esse órgão é tão importante, é, não se dá importância a esse órgão, mas deveria ser dada. Para a função que ele exerce dentro da administração pública. Se imaginarem vocês a administração pública, existem órgãos da administração que são até relativamente de pequena dimensão, mas outros são de grande dimensão. Um tribunal, por exemplo, como o de São Paulo, que gerencia 9 bilhões de reais por ano, é um órgão de uma dimensão é, muito significativa. Ultrapassa em termos orçamentários de número de funcionários uma meia dúzia de estados da federação. Praticamente são, se tiver 10 municípios com orçamento do estado de São Paulo no Brasil, é muito, não chega a isso. Ou seja, ele ultrapassa em termos de orçamento e número de funcionários a esmagadora maioria dos municípios do país. Então vejam vocês que, do mesmo jeito que um tribunal como o de São Paulo e outros órgãos da administração pública. Vocês têm órgãos que são de grande dimensão, dimensões enormes. E aí entra um detalhe curioso na administração pública: a administração pública é complexa, né? tanto que existe faculdades de administração pública, pós-graduação em administração pública, uma atividade de alta complexidade. Mas na administração pública, em geral, quem assume o comando do órgão é alguém vinculado à atividade fim. Né? Então, no caso do tribunal, por exemplo, é, até por lei é um desembargador. Que é o presidente do tribunal. Então, ele passa de desembargador, cuja função era julgar processos no dia que é eleito, para uma outra atividade que não tem absolutamente nada a ver com julgar processos, que é administrar um órgão público com 50 mil funcionários e 9 bilhões de reais por ano. Da mesma coisa, se for analisar em outras áreas. Na área da saúde, em geral, quem vai assumir a diretoria dos, dos grandes órgãos da saúde é um médico. Que estava até há pouco tempo fazendo cirurgia ou outra coisa do gênero e passa depois, no dia seguinte, a ter que assinar nota de empenho, verificar a licitação e uma série de outras coisas. Na área da educação, né, quando o professor lá tem que ficar a vida toda preocupado em pedagogia, passa um determinado dia diretor de escola, diretor regional, enfim, alguma área da administração da educação e passa também a ter que lidar com empenho, licitação, administração e etc. É bastante razoável e normal que esse. Essa pessoa, quando ele assume esse órgão, ele não saiba o que ele está fazendo. Né? Porque ele entende da atividade fim, mas ele não. Ele, perdão, ele entende da atividade meio, né? Ele, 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 desculpa, ele entende da atividade fim, ele sabe fazer aquilo para o qual o órgão está enfim, é, é, responsabilizado, se na área da saúde, cuidar da saúde, na área da educação, cuidar da educação, na área do tribunal, cuidar da justiça, mas ele não entende da atividade meio, que é a administração pública. Como é que ele vai administrar um órgão que. Cujo fato que a administração pública não é da área de conhecimento dele, como é que ele vai fazer isso? A única maneira é que ele tenha uma assessoria que permita orientá-lo no sentido de dar informações e respaldo para esse tipo de atividade com a qual ele não está habituado e não é da alçada de competência dele. E assim vale não só para o gestor principal como também para a administração pública como um todo nas suas subdivisões. De novo o exemplo do tribunal que seria mais próximo porque eu conheço um pouquinho mais. Se for organizar a administração do tribunal, vai ver que ela é separada lá em secretarias: recursos humanos, informática, materiais, edificações, etc. Os responsáveis por essas áreas são pessoas que têm compreensão nas respectivas áreas nos recursos humanos, em geral, alguém que entenda de recursos humanos; na área de informática, alguém que entenda de informática. Só que todos eles, ao assumir essas posições, eles acabam tendo que fazer o quê? Licitações, contratos, empenhos, etc., etc. Então, eles também não são, muitas vezes, daquela área meio e não são especialistas nesses atos de administração pública. O meio pelo qual você tem de dar uma assessoria para a administração pública, um apoio ao gestor e evitar que sejam cometidos equívocos, é existir um órgão que entenda dessas atividades e possa justamente prestar assessoria não só ao gestor principal, como também a esses gestores, digamos, de segundo escalão ou de primeiro escalão, que muitas vezes também não são da área. E é aí que existe, é aí que se reside a principal função do controle interno. Por isso ele é mais importante como um órgão de assessoria e orientação do que propriamente de fiscalização, porque ele é importante para dar informações a todas essas áreas da administração de quais seriam os melhores meios e quais seriam os procedimentos corretos em numa realização de uma licitação, num empenho, etc, evitar que cada um desses gestores cometa equívocos e venham a ser punidos num segundo momento pelo Tribunal de Contas, que vai fiscalizar, evitar, verificar equívocos e vai aplicar as punições. E ele pode servir como um órgão de fiscalização, e aí é interessante observar: ele é um órgão de fiscalização é, do gestor principal. Um, um órgão grande como o tribunal, o presidente do tribunal não tem condições de saber o que está ocorrendo em cada setor, o que está ocorrendo na informática, o que está ocorrendo nos recursos humanos. Ele mesmo pode, no interesse dele e para resguardar a situação dele, determinar que o controle interno faça realmente uma fiscalização nesses órgãos, até para que ele saiba eventualmente o que está ocorrendo e eventualmente identifique alguma irregularidade no órgão que ele tenha interesse em, não, em que não ocorra. Então é só para dar uma dimensão para vocês da importância que tem ou deveria ter os órgãos de controle interno. Os gestores de órgãos de grande importância. Como é, o, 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 áreas da saúde, áreas de. de, de é, agora se fala aí, por exemplo, em, em órgãos vinculados à parte hídrica, elétrica, tribunais, etc., que lidam com grandes órgãos da administração pública, eles deveriam dar uma dimensão grande de importância ao controle interno, porque é uma forma de eles se assegurarem de que estão. Realizando as coisas corretamente e fazerem com que toda a administração possa agir de uma maneira correta, orientando as pessoas a agir de maneira correta. Daí porque até um detalhe interessante, talvez um dos últimos que eu vou mencionar aqui para não, para não é, ultrapassar muito o tempo, é que já se ficou decidido e, e constatado. Que a melhor situação organizacional do controle interno é a sua vinculação direta com o gestor principal, porque ele é um órgão que tem que subordinar-se apenas e tão somente ao gestor principal, que é a pessoa para quem ele presta assessoria e é a pessoa que tem que dar determinações para que ele cumpra as suas atividades em toda a administração. É até bom verificar depois, doutor Jean Antônio, que, teoricamente, em termos teóricos, ele não pode estar vinculado a um outro órgão de primeiro escalão. É comum ele ter ser vinculado a, a órgãos como a Secretaria da Fazenda por tratar desses assuntos, mas o Tribunal de Contas da União, que não tem ingerência sobre Estados, mas dá aí uma, um direcionamento, digamos, jurisprudencial, já estabeleceu que o controle interno deve vincular-se diretamente ao gestor principal. No caso, se houver um órgão de controle interno principal no Estado de São Paulo, tem que se vincular ao governador, o do Tribunal de Justiça tem que se vincular ao tribunal, e assim sucessivamente. Então, isto eu digo para mostrar que essa é, então, uma relevância de uma atenção que eu chamo para esses órgãos de controle interno, a importância que eles têm, que é o caso, inclusive, do, dos órgãos de controle interno do Estado, hoje, são exercidos também no âmbito da CGA. A CGU, tem é, Controle Geral da União, que abrange o controle interno federal, tem exercido muitas funções. Vocês têm visto isso muito na imprensa. Muito do que tem sido feito em termos de é, fiscalização da administração vem de órgãos de controle interno. Então, basicamente é isso. Só que chamar a atenção para esses pontos que eu achei que poderiam é, ter sido abordados lá é, em complementação. Ao que foi dito pelas pessoas que me antecederam, e eu agradeço aí a possibilidade de participação. Obrigado.